Saudações, amigos. Tá tudo funcionando? Aqui tá ok, ali tá ok. No meio da vinheta dá um ciricutico. Testando um lugar novo de câmera, a gente já fala isso. Boa noite, amigos. Sejam bem-vindos a mais uma live do Chiquito. Estamos ao vivo aqui para o YouTube, diretamente do bunker para o mundo. Também estamos ao vivo no facebook.com/ Blog Chiquito e também no grupo de plástico-modelismo do Blog Chiquito. Hoje a gente está com um layout um pouco diferente. Estou testando aqui o novo posicionamento da câmera, mais pertinho. Depois vocês mandam um feedback para mim, para ver se vocês gostam dessa posição nova aqui da câmera frontal. A luz ficou um pouco melhor, eu fico um pouco mais perto. Vem minha cutis com maior facilidade. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso curso de plástico e modelismo aqui do Blog Chiquito. Estamos na terceira temporada, estamos montando tanques, fazendo militaria, vai ter diorama, vai ter figura, vai ter vinheta, vai ser muito legal. Estamos na nossa aula de número 19, a 19ª aula. Muito bem-vindo para vocês que estão ao vivo, agora são 19 horas e 9 minutos do dia 17 do 4 de 17 do 14 de 2020, ou, se preferir, 17 de fevereiro de 2021. 2021 já está metendo 2 meses na gente e a gente ainda está rotando o peru do Natal. Mas vamos embora começar mais uma live. Você que está assistindo aí gravadinho, está maratonando o Blog Chiquito, também seja muito bem-vindo. Sinta-se à vontade aí, você que está assistindo a gente do futuro pós-apocalíptico. Estou aqui com o meu cafezinho já. Pronto para começar a nossa live de hoje. Já falo com todo o pessoal aqui. Vamos seguir todo o nosso ritual. Temos uns avisos legais para dar hoje. Quem quiser aparecer na live aí, manda foto no WhatsApp do Blog Chiquito, está correndo aqui na tarde, ó. Cadê? Vamos achar aqui. Aqui está essa vítima de Lisma, aqui está a faca. Nem sei se está sincronizado com o de vocês, mas está aqui. Aqui tem o blog do Blog Chiquito. Olha o telefone aqui, ó. Olha o telefone aqui, ó. Telefone. Que sincronia, hein? Que apresentador fantástico que é esse Chiquito. Manda foto lá no WhatsApp do Chiquito, que dá tempo de aparecer na live de hoje ainda. Tá? Daqui a pouco a gente vai ter alguns avisos. Lembrando, este vídeo é sempre um oferecimento, sempre uma alegria falarmos deles, os padrinhos do Blog Chiquito, o pessoal que colabora, o pessoal que ajuda, o pessoal que financia esta beleza de projeto. Tá? Já deixo aqui o meu enorme agradecimento. Tem alguns avisos para dar para os padrinhos ainda hoje, então. Padrinhos, fiquem de olho, fiquem espertos que daqui a pouco já falo com vocês. Pessoal que colabora com a manutenção aqui, né? Não é a coisa mais barata do mundo manter a internet boa, o computador ligado, trocar as lâmpadas, comprar tiner, mas com a ajuda de vocês, meus queridos padrinhos, a gente perpetua nosso projeto, amplia cada vez com coisa nova, novas novidades, novas lives, novos workshops. Em breve, quando toda essa bagunça tiver passado, a gente vai promover encontros pessoais. Tá chegando as canecas, né? Então, a gente está quase com os 5 mil inscritos, quase, falta ali uns 40 para a gente chegar em 5 mil inscritos e começar a farra da caneca do Chiquito 2021. Meu muito obrigado aos padrinhos. E se você quer ser um padrinho, se você tem vontade de ajudar o projeto, de ajudar, incentivar o hobby, você entra nesse site que está aqui na tela, aqui ó, apoia.se/blogchiquito. Você adere a alguma das campanhas, você pode pagar com boleto ou com cartão de crédito. Temos campanhas a partir de R$ 5 por mês. R$ 5 por mês. Eu fui no mercado hoje, o que que eu paguei? Custou R$ 5. Ah, um pacotinho de alecrim seco para tempero custou R$ 5.
Então você vai deixar de comprar um pacotinho de alecrim desidratado para ajudar o Blog Chiquito. Já é uma ajuda enorme. E com esses R$5 que você vai ajudar o Blog Chiquito, lógico, se você quiser ajudar com outras campanhas, você vai deixar o Chiquito muito feliz, mas o seu cinquinho ali já ajuda. E com esses R$5 você tem direito a alguns mimos, como você tem acesso a um grupo exclusivo de WhatsApp, você participa dos workshops fechados para padrinho, você recebe os podcasts em primeira mão, você ajuda na criação de pautas de novos vídeos, novos podcasts. Enfim, você vira ali com o chavo do Chiquito, quase que um cúmplice. Né? E, além de tudo, você ajuda esse projeto aí, que com muito orgulho tem ajudado muita gente, incentivado muita gente, tem ajudado muita gente novata a entrar no hobby, a se inserir no hobby. E uma coisa que eu não esperava e me deixa muito feliz, eu tenho ajudado muita gente experiente, muito cara bom, muitos grandes modelistas a se sentir motivado, empolgado, ter uma companhia, né? Ter um momento ali da semana para montar kit com alguém, tá montando kit ali com o Chiquito na tela, né? Ficou legal, eu acho muito legal saber que eu tô ajudando tantos espectros de modelistas, uns que precisam da informação e outros que só querem uma companhia, só querem chegar aí do dia do trabalho, ouvir alguém falando de kit, alguém, um assunto legal, um assunto gostoso, o Chiquito vai lá, faz companhia, igual tem as lives do professor lá, também faz companhia para gente. Fico muito feliz, e se você gosta, quer ver esse projeto cada vez maior, cada vez melhor, considere se tornar um padrinho do Blog do Chiquito. Tá? Lembrando, semana que vem, Tem workshop e tudo mais. Eu já vou retornar esse assunto padrinhos de hoje. Esse vídeo também é um oferecimento da Savit Modelismo. Chegando, dando aqui as mensagens. Savit Modelismo, o Marcelo está lá com coisas fantásticas. A gente está cheio de mimos aqui da Savit. O melhor do corte a laser, do MDF, voltado para nós. Plástico Modelista, então, tem organizadores, móveis modulados, tem porta-tinta, tinta que você quiser, não importa qual tinta que você usa, você usa Vallejo, tem porta-Vallejo, você usa tinta do Tom, tem porta-tinta do Tom, você usa Acrylex, tem porta-tinta Acrylex, você usa esmalte de unha, para esmalte de unha ele não fez ainda, mas se você pedir ele faz. Tem suporte de pintura, suporte de aviação, tem cabine de pintura, tudo feito nos mínimos detalhes ali para nós, pensado para nós, de modelista para modelista. Savit Modelismo está com um site bacana. Você entra lá no savit.com.br. É um site legal, um site institucional, tem o catálogo e tem os contatos para você conversar com o Marcelo e você comprar ali diretamente via WhatsApp com ele. Ah, e lembrando, tá, que padrinhos do Blog Chiquito tem 10% de desconto na Savit Modelismo. Então você vai lá, chama o Marcelão no Zap, escolhe os seus produtos e fala lá, ó, sou padrinho, ó, tá aqui, ó. Ele sabe quem é padrinho, ele tem a relação lá também. Então, você avisa lá que você é padrinho, você ganha 10% de desconto. 10% de desconto. Dependendo do que você for comprar aí, ó, é o Chiquito te dando dinheiro, hein? Você vai lá, vira padrinho com 5 cão, gasta 100 com o Marcelo, volta 10 de troco, você ganha 5 cão na parada aí. Quero ver quem te dá dinheiro desse jeito. Então entra lá, na savitmodelismo.com.br. Conosco também está essa marca maravilhosa que só me encanta a cada dia, Factory Modelismo, trazendo aí o melhor da impressão 3D para nós modelistas. Eles estão lá com as melhores impressoras disponíveis do mercado, então a tecnologia fina, coisa boa mesmo, né? Nada de cópia, as ferramentas são autorais deles, as figuras são licenciadas,
Então pode comprar, pode pintar, pode postar fotinha, pode marcar Factor Modelismo. Não é, não tem pirataria, não tem pipipichu lá. Lá é coisa séria e coisa de primeiríssima qualidade. E, a, e o catálogo dos caras não para de crescer. Todo dia tem coisa nova. Né? Todo dia você segue os caras no Instagram, você fala assim, ah, vou, eu vou trabalhar para comprar coisa da Factor. Agora eu vou deixar o pessoal da Factory milionário. Eles estão com o site novo lá também, factorymodelismo.com.br. Entra lá. O site ele é atualizado todos os dias, eles têm muita coisa, tá? Procura o WhatsApp deles lá, pede catálogo, tem muita coisa no catálogo que não está no site ainda. O site está lá em construção, está funcionando, mas está em construção. Muita figura boa, muita ferramenta legal, precinho camarada, tá? Vale a pena conferir a Factor Modelismo. E presta atenção, né? Agora em fevereiro, tá acabando mês de fevereiro, tá passando, fevereiro é curto, ó. Ó, tem mais uma semana, depois tem uma... depois acabou. 15% de desconto, 15% de desconto. Quem que dá 15% de desconto? Em plena crise, quem que dá 15% de qualquer coisa para qualquer um? Ninguém. Só o Chiquito dá para os padrinhos 15% de desconto nas compras da Factor Modelismo. Então, você virar padrinho do blog do Chiquito é quase tão bom quanto investir em Bitcoin, né? O retorno, a liquidez é mais rápida e você fica mais feliz porque você compra a coisa mais legal, tá? Então entra lá no site deles, factorymodelismo.com.br. Quer resgatar o seu desconto de padrinho? Você é padrinho aí, quer resgatar? Você vai lá no Apoia-se, vai lá no mural do Apoia-se e vai ter uma postagem lá no meio do mural com o cupom de desconto para você fazer aí sua aquisição com desconto, tá bom? Se você é padrinho, tiver com dificuldade aí, não estiver achando, chama o Chiquito no Zap, que Chiquito te ajuda a achar o cupom lá no Apoia-se, tá bom? Esse vídeo também é um oferecimento do curso de plástico-modelismo do blog do Chiquito, o meu curso. Este curso que vocês vêm assistir semanalmente aqui de graça, você pode levar ele aí para sua casa, para os seus kits, para suas dificuldades, para suas ferramentas. O curso de plástico-modelismo do blog Chiquito, estamos aí completando em maio 14 anos, lecionando plástico-modelismo, já passou a gente, já são mais de 300 alunos, nós temos aí Best of Show na nossa carreira, nós temos uma cacetada de medalha em tudo quanto é convenção, temos até premiação fora já também, então a gente tem experiência, a gente sabe ensinar plástico modelismo para você. Então você está lá com aquela dificuldade inicial, está naquela inércia, não está conseguindo sair do zero a zero ali, quer uma consultoria, quer um coaching, quer um grilo falante ali no seu ouvido te ajudando, você entra em contato com o Chiquito. Temos alguns horários na agenda, tá? A agenda tá bem, dá bem, né? Tá pagando as contas direitinho, tá? Mas tem uns horários, tem horário bom dando sopa. Tem horário bom, esse horário que há 5 anos atrás nego brigava para ter essa aula aí, tá lá dando sopa ali, ó, tá esperando alguém chegar lá, tá bom? Sempre com aulas ao vivo, tá certo? Nunca, sempre ali a gente conversando com a janelinha aberta. Durante a pandemia aqui, a gente está fazendo só no virtual, mas em breve a gente retoma com as presenciais, vocês visitando o bunker, eu indo no bunker de vocês e tudo mais. Vocês querem falar com o Chiquito para saber valores, saber a agenda, como que funciona, o que, que precisa ter, tudo mais. Esse aqui é o WhatsApp para falar com o blog Chiquito, para falar com o Chiquito, para mandar foto para a live, para pedir para participar do grupo aberto, para tirar informação, tirar dúvida e também para saber do curso de plástico-modelismo. É esse número que está na tela, 11 99104-9259. Não precisa ter pressa para correr, para anotar.
Ele está correndo aqui na tarja, também está na descrição do vídeo. Então, a qualquer momento, você vai lá, pega nos vídeos velhos, né? Também está lá na descrição do vídeo os links da Factory, os links da Savit. Então, não precisa se desesperar. Se esquece aí, você que está assistindo a gente, você que gosta do Chiquito e não se inscreveu no canal ainda, se inscreve no canal, deixa seu like aí, ajuda, entendeu? Às vezes você não está conseguindo ser padrinho, você quer ajudar o Chiquito, mas não quer desembolsar grana, tá ruim, ou simplesmente não quer sair dando dinheiro para todo mundo na internet. Ajuda muito você se inscrever no canal, deixar aquele joinha maroto, ativar o sininho. Já ajuda bastante, aumenta o fluxo do canal, aumenta a visibilidade, aumenta o número de vezes que o YouTube mostra o canal para outros modelistas, tá? Então, quer ajudar sem pôr a mão no bolso? Deixa o like, deixa o joinha aí. Facebook, está assistindo aí no Facebook? Mesma coisa, deixa o dedãozinho para cima, o amei, a carinha feliz, não deixa a carinha brava, eu vi um cara que deixou a carinha brava, assim, né? Ah, tudo bem, posso não te agradar, né? Mas não deixa a carinha brava, que eu acho que tu fica chateado, muda de canal, né? Mas interaja aí, seja feliz, faça o que você bem entender, tá bom? @ blog Chiquito é o nosso Instagram, temos duas lives semanais por lá também, então, não falta motivo para você abrir uma conta no Instagram se você não tem. Se você já tem, vai lá e segue o Blog Chiquito. Nós temos a nossa maravilhosa live de segunda e live de quinta. São lives meio que tema livre. A gente interage com vocês, responde perguntas que vocês me mandam, né? Vocês que determinam as pautas de lá e tudo mais, tá? Então, é o nosso momento ali de conversar abertamente, então a gente vai lá dar uma bombada no Instagram do Blog Chiquito, tá? Amanhã tem, quinta-feira, amanhã tem, a gente vai mostrar aí, já o tema de amanhã já defini, já falei na outra live, a gente vai mostrar aí desempenho, traço para diferentes tipos de tinta, né? A gente vai mostrar que não basta acertar a diluição, existem tintas e misturas e formulações que performam diferentes no aerógrafo. Vou tentar mostrar isso amanhã na live do Instagram. As lives do Instagram são mais curtinhas, uma hora só corta, tá? Então, a gente usa aí para responder a dúvida. Tá? Sempre ali de manhã, de segundas e quintas-feiras, na parte da manhã, a partir de umas 10, 10 e meia, não tem horário fixo, tá? Essas lives eu não vou deixar com horário fixo, porque de manhã a gente tem que acordar, cuidar dos gatos, lavar a louça, receber faxineira, aquelas coisas da vida normal, né? Não sou o superstar da Globo, então a gente tem que resolver nossa vida de manhã cedo. Mais uma hora a gente aparece. Se você não é o desocupado igual o Chiquito para assistir uma live de Instagram de dia de semana na parte da manhã, não tem problema, fica salvo lá no IGTV, você pode assistir lá a hora que você bem entender, né? Também tem o meu Instagram pessoal, @budiv8, pode seguir lá, fiquem à vontade. Também não esqueçam dos nossos podcasts, podcast do Chiquito do Spotify, tá com episódio novo, vai lá, se você não ouviu ainda, entra lá no Spotify, vai ouvir o podcast que tá bom, podcast do Chiquito, começou a nova temporada, e já está no ar o episódio que eu conversei com o Rodrigo Dias, o proprietário e mentor da Factory Modelismo. Então, você que está aí querendo se envolver com impressão 3D, com tanto de comprar, quanto de repente imprimir na sua casa, comprar impressora, vai lá ouvir esse podcast que tem muita coisa legal, muitas dúvidas que eu tinha, assim, muitas questões que eu tinha na minha cabeça foram sanadas lá, vale a pena você ouvir, tá? E o Kits e Games também está correndo aí, eu, Caio Marcelos e Vinícius Marques, falando bobagem à torta direita, sai episódio novo do Kits e Games essa semana, já está cortado, já está em fase de final de edição,
Basta o Chiquito ter ali umas horinhas livres para. Pop-up esquisito, melhor. Umas horinhas livres para terminar de editar e a gente já solta o episódio novo. Tá bom? Vou dar aqui, vou falar com todo mundo que está aparecendo aqui. Apareceu um monte de coisa legal. Deixa eu ver aqui quem que a gente vai mostrar. Vou começar mostrando aqui o trabalho do Anderson, pelo simples fato de ele mandou primeiro. Então vamos compartilhar aqui. Coloca na tela. Vamos dar aquele zoom esperto. Enquanto isso, a gente vai dando um alô para todo mundo que chegou. O Emerson Zotti. O Anderson, o autor da obra aí, fazendo a camuflagem dele. O Anderson é meu aluno, a gente está ajudando ele com essa camuflagem. Emerson Anderson, seja bem-vindo. Giovanni Batiagalupo, Cleiton Santos, muito bem-vindo. César Bernardes, Alexandre Encontre, Rubens Aguiar, boa noite, meu amigo. Luiz Faria, Marcos Amorim, César Guimarães, meu aluno, sejam todos bem-vindos. A Vanessa Miniaturas, que é lá parceirona do Lúdico, seja bem-vinda, minha amiga. José Carlos Barros do Passo, Rubens Costa, quem mais que está aqui com a gente? Dimaró, boa noite, colegas, turma do curso. Cheguei, agora eu cheguei, hein? José Carlos Siqueira, Gustavo, deixa eu trocar de foto aqui. Gustavo Sereta Flores, sempre com a gente. Sejam todos muito bem-vindos. Paulo Barsanti, Daniel Simões, vai ter kit dele aqui daqui a pouco. Seja bem-vindo. Rafael Sanzo, sejam todos muito bem-vindos. Vamos mostrar aqui. Agora, vamos compartilhar aqui. Quem mais que mandou coisas? Esse aqui é segredo ainda. Está aqui o trabalho do nosso. Esse é produtivo, hein? Daniel Simões. Está fazendo a camuflagem dele. É um A20, né? Isso aí faz FAB, famosa frase. Marcos Anone, bem-vindo. O Beto Grube, sempre com a gente, seja bem-vindo. Erivaldo Araújo Araújo, boa noite. Nome novo aqui, esse aqui eu não tinha visto ainda. Seja muito bem-vindo. Fique à vontade aí, puxa uma cadeira, pega uma xícara de café ou uma latinha de cerveja, afinal, ninguém é de ferro. Adriano Saad, Guilherme Thunderbolt Sorrente, sejam bem-vindos, meus amigos também, sempre presentes. O Anderson Batata aí com a gente, nosso novato aí, a gente ajudando ele, seja bem-vindo. Anderson Savitt está aí, nosso amigo Marcelo. Professor Lúdico também está aí, como sempre. Sandro Marques, seja bem-vindo. Deixa eu trocar aqui de foto. Vamos ver uma foto boa aqui, ó. Todas tão boas, né? O trabalho do Daniel. Aí aqui. Que barriguinha esperta esse avião, ó. Pretona, olha. Chique, hein? Xará, Bruna Brunzese, bem-vindo também. Matheus Rodrigues. Chuva pesada em Sampa, chuva mesmo. Eu não sei quanto que tá de umidade, porque preciso trocar bateria do meu higrômetro aqui. Mas hoje, essa semana, já sofri com aerografias. Para usar o aerógrafo também. Se bem que para pintura fosca não dá tanto esse problema, viu? É mais para pintura brilhante, que a umidade atrapalha. Pintura fosca. Isso aí, qualquer um tira de letra. E ainda tem a mensagenzinha aqui do Daniel, muito legal. Sou daqueles que voltaram a se animar do hobby assistindo suas aulas. Fico feliz, muito obrigado pelo feedback, muito obrigado por estar sempre presente, sempre nas lives aí. Para modelistas como você, Daniel, que a gente se esforça aqui. Ixi, mandaram um monte de coisa aqui, vamos ver, peraí. Pensei que já tinha me livrado.
Vou mostrar só uma foto aqui do Paulo. É Paulo Barcante ou Paulo Barçante? Porque uma hora aparece a cedilha, outra hora não aparece a cedilha. Esclarece aí. Se eu tiver errado aqui na minha agenda, eu já corrijo. Tá? Não se apaixonem pelo que ele está postando, tá? Não é o Pirocossauro do podcast. Esse é o míssil que vai no tal do Topol. Esse é o silo móvel, amarelão. Tá? Não se apaixonem. Ah, peraí, tô com um banner a mais aqui, né? Vocês nem falam nada. Tira o banner aqui. Tira o banner. Vocês também nem para avisar que eu tô com banner morto na tela. Vou mostrar só essa, mas ele mandou um monte aqui, tá construindo as coisas. Deixa eu mostrar um negócio do professor aqui, senão ele vai ficar chateado comigo. Cadê? O que você quer que eu mostre, professor? As figurinhas? Eu vou mostrar a figurinha do professor. Respira, internet. Isso, tá chovendo, a internet está ruim hoje. Nós vamos mostrar aqui as figurinhas do professor. O professor e suas figurinhas. Ele fica enrolando com essas figurinhas aí. Até agora não vi uma foto do tigrinho dele. As figuras são muito legais, né? As fotos do professor até que estão razoáveis, né? Essa figura desse tamanho, assim, pessoal. Uma melequinha, assim. Professor, eu vou te dar uma dica. Eu vou te dar uma dica que não é uma dica de montagem, tá? Mesmo porque eu mesmo não sei se eu consigo fazer uma figura assim, mas não é destreinado de figura. Nós vamos saber isso. Agora, quando fizer as figuras aqui para minha vinheta. Tava para falar isso para você, mas esqueci da sua conversa do Lucas, que você estava falando de máquina fotográfica boa, tá? Eu vou falar uma coisa para você. Se você comprar uma máquina profissional e você não for fotógrafo, não tiver curso, não saber usar, ela vai ser um belíssimo, talvez o mais caro peso de papel da sua vida, tá? As máquinas profissionais hoje, elas são menos receptivas do que elas eram há 10 anos atrás. As máquinas profissionais hoje são para profissionais mesmo, tá? Por quê? Porque o intermediário, o cara que só quer tirar fotos boas, ele não está mais consumindo máquina fotográfica. Quem consome máquina fotográfica é o profissional, tá? Máquina hoje, aquelas máquinas ótimas que o Lucas te recomendou, elas são absolutamente antirreceptivas, tá? Se você não souber usar, se você não entender, se você não entender de configuração, de foco, de ISO, de ASA, de um caceta de coisa, aquilo lá não vai servir nada para você. A tua produção vai ficar pior do que o que você produz hoje, tá? Não estou falando mal das máquinas, mas estou falando que as máquinas hoje, elas eliminaram o novato, o iniciante. Por quê? Porque o iniciante não usa mais elas, tá? Os iniciantes não usam mais. Então, quem usa essas máquinas é o profissional mesmo, o cara que tem curso, o cara que tem profissão, o cara que tem estúdio, tá? A dica que eu dou é, de vez você investir numa máquina boa, você pode investir, por exemplo, em trocar seu celular, pegar um celular top, um iPhone, um Samsung S20, um S9, igual eu peguei. Pega algo que grave em uma resolução alta, investe em memória para você poder produzir bastante vídeo com resolução alta. E aí você grava vídeo, por exemplo, em Full HD ou bate foto também numa resolução muito alta, de longe. De longe. Não, não é para chegar perto. Não se chega perto da máquina, com a máquina. Grava de longe. Na melhor resolução que você conseguir, tá? Na hora da edição,
na hora que você passar para o software de edição, você aproxima com o zoom do editor. Serve para foto, serve para vídeo. Como você gravou uma resolução lá para cima e o YouTube não usa essas resoluções, porque não é usual ainda, todo mundo usando o YouTube em 4K hoje, cairia o servidor do YouTube. Um dia pode chegar esse dia, mas hoje é inviável. Então, o YouTube não usa essas resoluções com frequência, ninguém usa, ninguém recebe. Quem está no metrô assistindo o YouTube não está recebendo em 4K. Então, você tem uma margem para trabalhar, você consegue trabalhar o Zoom no software sem perder resolução. E essas máquinas de longe focam muito bem. Tá? Por que eu estou falando isso para o professor? Porque isso aí pode ser dica para muita gente. Eu vejo muita gente que monta bem errar na hora da foto, porque quer chegar muito perto da foto, acha que o macro é encostar o celular lá dentro. O olho dessas máquinas, eles são ruins. O que é bom nessas máquinas é o processador. Então, bate de longe, joga a resolução lá para cima, trabalha o zoom no software. Suas fotos vão melhorar, os seus vídeos também. Tá? Isso é uma dica que eu dei para o professor, que ele rolou a dúvida lá na live dele. Mas eu vejo muito, muito modelista patinando por isso hoje. Celular, eles batem muito bem foto dependendo do nível que você quer, o nível que você precisa e o nível de profundidade que você quer dar nesse assunto na sua vida. Então, assim, um celular bom, um iPhone, um Xiaomi, um S9, né? Tirando as rivalidades de lado, esses Motorolas novos também, tem uns softwares muito bom para foto, eles resolvem nosso problema em um determinado nível, tá? Se você quer investir em máquina, você quer ter máquina com zoom, quer estar aquela distorcida de foco, se prepara para gastar um dinheirão pesado, pesado, que a hora que você entra no mundo da fotografia, não tem limite, tá? Assim, a coisa mais barata que você compra nesse ramo é a máquina fotográfica. O dia que você precisa de uma lente, a máquina ficou barata, tá? E se prepara também para você desprender muito tempo, para você sentar seu bumbumzinho, fazer curso, ver vídeo, ver tutorial. Demora para você pôr a fotografia profissional em prática, né? A fotografia profissional nunca foi tanto uma profissão quanto ela é hoje. Por quê? Porque a fotografia, até 10 anos atrás, havia amadores com máquinas boas. Então, as máquinas precisavam ser receptivas para esses amadores. Né? Gente interessada em foto, em filmagem. Serve para os dois, professor. Serve para foto, serve para filme. É a mesma dica. Esses caras não estão mais. Então, você pode ver, as marcas quase não têm mais equipamentos baratos, equipamentos conhecidos como semiprofissionais, né? Aquelas máquinas portáteis quase não existem mais. Por quê? Porque o celular entrou nessa categoria. Eles compensam muito com software, tá? E eles estão jogando a resolução lá para cima. Então, máquina profissional, um lente, DLR e escambau, se prepara, você vai ficar um ano sem montar figura, um ano sem gravar vídeo, aprendendo a usar o equipamento. Tá? Nem estou dizendo que não vale a pena, porque depois vem o resultado e, de fato, o negócio dá um salto. Mas você tem que ver se você está preparado, se é isso que você quer. Tá? E outra, esse um ano de preparação, tua máquina que você gastou um zilhão de reais para comprar ela já defasou, os celulares já deram um passo mais à frente, entendeu? E você está aí com coisas trambolhosas. Tá? Uma dica que eu dou para o professor, uma dica que eu dou para todo mundo que quer tirar foto, participar do Instagram, fazer vídeo no YouTube. Tá? A gente está num momento bom da tecnologia para sermos amadores. Não estamos numa época boa para ser profissional, porque as máquinas profissionais desencanaram de ter o modo automático e um tutorial de tela. Né? Porque agora quem está com máquina boa é profissional e acabou. Você não sabe usar a tua máquina? Dane-se. Tá? Se você sabe usar,
sai a melhor foto do mundo. Se você não sabe usar, pega o celular e usa a foto. Tá bom? Bom, dei esta dica deslocada, tá? Não estou falando mal de fotografia, nem de fotógrafos, pelo contrário, estou falando que hoje uma foto profissional ela é mais profissional do que ela era 10 anos atrás, o que hoje precisa. Tá? E eu conheço, tá? Eu sei de, conheço pessoas, conheço bastante gente do ramo audiovisual que estão fazendo o caminho inverso. Estão fazendo o caminho inverso. Tá? Tem produtora de vídeo no Brasil, produtora de comercial, tem comercial de TV, você nem imagina, os caras gravando com iPhone. Porque a perda que você tem de qualidade compensa na praticidade com os equipamentos mais modernos. Tá? Tem filme, estreou filme em cinema gravado com dispositivo móvel. Tá? Então, há um caminho inverso aí também que tem que ser analisado. Já dei boa noite para todo mundo. Gostaria de dar dois avisos legais. Tivemos a promoção da Savit na última live e vendemos o organizador do Savit. Temos agora uma pessoa extremamente feliz, um organizador de mesa da Savit Modelismo. Deixa eu até deixar o meu engatilhado aqui. Ah, faltou mostrar coisa aqui, né? Deixa eu ver. Minha mãe me ligando bem na hora da live. Não, mamãe, não posso te atender agora, desculpa. Ah, deixa eu mostrar aqui rapidinho, vai, só para não sermos injustos com o xará. Ele terminou a reforma no diecast que ele estava fazendo lá. Olha aqui. Chuchuzinho que ficou o Alfa Romeo dele. Vou tirar um pop-up da tela aqui. Se não dá diecast, pelo que eu entendi, né? Acho que, se eu não estou enganado, era um diecast aqui, ó, chassizão de diecast. O Xará reformou, transformou aí num turismo. Parabéns, Xará. Sempre com a mão boa aí. Acho que agora eu já mostrei tudo, posso voltar aqui ao assunto anterior. Então, na live passada, a gente vendeu lá o organizador, saiu o organizador com desconto, e João chegando aí, seja bem-vindo. E hoje tem promoção de novo na live, então, promoção aí para todo mundo que quiser comprar um mimo para a sua bancada. Marcelo está lá com esse belíssimo organizador. Esse organizador para pincéis, ferramenta. Olha aqui que legal. Falando desse aqui, hein? Olha só. Eu acho que eu não vou soltar as palavras. Hoje eu vou usar eu as palavras. Eu vou comprar aqui. Esse aqui caberia perfeitamente num cantinho que eu tenho aqui, né? Esse organizador vai sair hoje na promoção para quem anotar as três palavras que serão soltas aqui durante a live, tá certo? Descontão aí de R$130 por... Quanto, Marcelo? Eu coloco aqui por R$110 para quem tiver as três palavras que vão ser soltas aí. Vintão, Savit está te dando aí R$20
de desconto. E se for padrinho, Chiquito paga o frete. Viu, Marcelo? Manda a conta do frete pro Chiquito. Se for padrinho, Chiquito paga o frete para dentro do Brasil, né? Porque tem padrinho de fora, não dá para... O Chiquito não tá tão rico assim, tá? Então, dá tempo de virar padrinho e depois ir lá pedir a promoção. Mas tem que anotar as três palavras que vão ser soltas aqui durante a live, tá? Igualzinho aconteceu na live passada. E... Então, tem que prestar atenção aí, tem que assistir a live do Chiquito, tem que aguentar todas as bobagens que eu vou falar pelas próximas horas aqui. Tá bom, pessoal? Esse é o primeiro aviso, tá? Depois vocês falam se vocês gostaram dessa posição nova aqui da câmera, tá? Esse feedback, esse é... A internet deve estar ruim hoje, não sei se vocês estão recebendo bem, apesar que meu retorno aqui está muito bom, tá? Porque hoje choveu, deu uma puta chuva em São Paulo, né? Normal. E sempre que dá esses dias aí, a internet fica ruim. Antes da gente começar para valer, já estou enrolando aqui quase uma hora, aviso importante. Terça-feira que vem tem workshop para padrinho, tá certo? Então a gente vai ter a segunda parte do workshop de efeitos em aviação de Segunda Guerra. Tivemos lá a primeira parte. Hoje eu disponibilizei a aula gravada. Estou ruim de agenda para dar essa aula de novo. Então já disponibilizei a aula gravada. Se os padrinhos quiserem, for da vontade deles, um dia a gente acha uma data para refazer a parte 1 ao vivo. Mas para quem quiser, a parte 1 já está lá disponível no link. Tá? Para acessar, se você é padrinho, você deve ter recebido um e-mail hoje à tarde com o link. Se você não recebeu, não abriu sua caixa de e-mail, entra lá no apoia.se, entra no mural do blog e lá vai ter uma postagem com o link. Tá? E depois, se você quiser o material lá da aula, você pede lá no grupo que o pessoal, se o pessoal não tiver, eu disponibilizo lá para todo mundo. E terça-feira tem a parte 2. Então, terça-feira é a continuação dessa parte que eu disponibilizei hoje, tá? E também queria fazer um aviso, vou dar esse aviso também na live de amanhã, que é o seguinte, eu estava lá xeretando o sistema do Apoia-se. Como que o Apoia-se funciona? Tá? O Apoia-se, ele organiza todas as colaborações e doações num lugar só, centraliza num lugar só. Então, a gente faz lá a campanha, o Apoia-se, ele é o responsável por emitir as cobranças, os boletos, cobrar do seu cartão de crédito, a gente não mexe com nada disso. Tá? A gente recebe um prospecto mensal do que foi feito, a gente tem acesso de quem pagou, de quem não pagou, de quem não está pagando, de quanto cada um já pagou, isso tem acesso. O Apoia-se pega um pedaço da grana lá para ele, né, normal, serviço, eles também têm que pagar as contas de internet deles lá, e eles entregam um negócio meio mastigado para nós. Tá? Então, por isso que às vezes alguns de vocês vêm com os problemas de Apoia-se. Ah, não estou conseguindo pagar. Ah, o boleto não passa na lotérica do meu bairro. É, às vezes vocês vêm com esses problemas e nós, que temos conta no Apoia-se, tanto eu quanto o professor, também usamos a mesma plataforma, então já falo um pouco em nome dele também, a gente é um pouco amarrado de resolver, sabe? Porque a gente não tem acesso a essa parte do Apoia-se. A gente recebe um negócio mastigado, assim, vem um e-mail para a gente avisando, ó, fulano de tal pagou. Esse é o controle que a gente tem. A gente sabe quem que está pagando, né? Eu sei exatamente quem são os padrinhos, tem uma lista lá, a lista atualiza a gente
em relação a quem está em dia, quem está adimplente, quem está inadimplente, tudo mais. Então, assim, a gente perde uma parte da grana fica com eles, mas é um serviço que eles prestam para nós. Então, tá ok, não estou reclamando do Apoia-se. Só estou dando esse aviso que, às vezes, o Apoia-se dá uns problemas, tá? Não adianta vir reclamar com a gente, comigo, com o professor. Tem que ver lá com o Apoia-se, com o suporte do Apoia-se, porque a gente não está lidando com financeiro, não é a gente que está com a maquininha de cartão na mão. A gente recebe um prospecto e uma vez por mês cai uma grana na nossa conta. A gente tem no máximo ali acesso a quem está pagando, quem não está pagando, quem tá adimplente ou não, tá? Então, até por isso, é um sistema que a gente xereta pouco, sabe? É um sistema de entrega muito mastigado para nós, então a gente não fica lidando muito com ele. Não é uma plataforma que a gente abre todo dia e tem coisa para fazer, tem coisa para lidar com ele. Não é. Mas hoje eu estava xeretando ele e eu descobri uma série de apoiadores, de antigos apoiadores, que estavam em situação de inadimplência, com boleto atrasado, com conta devendo, tudo mais, tá? E mesmo se essas pessoas quisessem virar padrinho de novo, quisessem aderir a uma nova campanha de maior valor, de menor valor, elas teriam que pagar por emissões antigas que não foram pagas, né? Porque quando você adere a uma campanha, o negócio fica correndo lá e se você não paga, fica meio como você devendo. Você não chega a protestar seu nome nem nada, mas você fica constando como inadimplente lá no sistema. Tá? O intuito do Apoia-se, tá, é a gente passando o chapéu, a gente passando a cestinha para vocês ajudar, mas não é o boleto do dízimo que vocês têm que pagar para ter a salvação, a iluminação divina. Não é, é uma ajuda que vem de muito bom grado, a gente fica muito feliz de receber essa ajuda, ajuda de verdade, né? Agora, nesse tempo que eu voltei a ser só modelista, só blogueiro, só tô com live e aluno, é uma grana muito importante. Pago umas contas importantes de casa, entendeu? Mantém a luz acesa, mantém a internet paga, mantém a despensa cheia, entendeu? Mantém o Chiquito alimentado. O Chiquito come pra caralho, entendeu? Mas se ele vem mal alimentado, ele desmaia na live, ele não consegue lidar com o Tiner, né? É uma ajuda muito legal, mas eu preciso dessa grana, mas eu não quero que ninguém tenha obrigação nenhuma de pagar. Vocês não precisam pagar. Vocês pagam porque vocês querem, porque vocês são felizes aqui na live do Chiquito e vocês querem ajudar o Chiquito. Então, eu não sabia, eu fui descobrir isso hoje, que existe essa pendência e que algumas pessoas ficam amarradas no sistema porque devem boletos anteriores. Não acho certo, assim, acho que se a pessoa não pagou aquele mês é porque ela não quis, porque ela não pôde, porque ela simplesmente achou que o Chiquito não merecia. E isso não tem que ser cobrado de novo, tá? Então, eu eliminei todas as dívidas, todo mundo que estava inadimplente, todo mundo que estava em dívida no sistema foi perdoado da dívida. Achei o lugar que faz isso no sistema, então todos estão perdoados, então não vai ter mais e-mail de cobrança, não sabia que estava rolando isso, não vai ter mais essa pendência do sistema. Então, quem pagou um dia, estava inadimplente, quiser voltar hoje, não vai ter que pagar a dívida antiga, tá? Eu não sabia, peço desculpas, inclusive, se alguém estava sendo cobrado na hora de renovar um apoio, estava sendo cobrado por um apoio antigo, eu não sabia que tinha isso daí, tá? Então, a partir de hoje, eu vou ficar mais atento a isso daí, tá? E a partir do momento que passar um mês e não passar teu cartão, e você não conseguir pagar o boleto, ou simplesmente você não quiser mais pagar o Chiquito por um motivo ou por outro, tá? A partir do momento eu vou ficar mais atento a isso e vocês serão aí isentos dessa dívida automaticamente, tá? Vocês não têm esse compromisso com o Blog do Chiquito. Ajuda quem quer, ajuda quem pode.
Se algum momento não quiser mais ou não poder mais, tá? É, foi ótimo, agradeço a ajuda que já rolou. E não tem essa de inadimplência, tá? Não sabia que tinha isso, é um negócio lá, é lá do sistema, tá? Não tenho planos de sair do Apoia-se, por enquanto, porque ele é um sistema, ele é um pouco mais caro, por exemplo, que o clube do YouTube, por exemplo, né? O YouTube agora tem esse sistema de você virar padrinho pelo próprio sistema do YouTube, tá? Mas não é tão fácil receber grana do YouTube quanto parece, principalmente para nós que somos nanicos no YouTube, né? O YouTube segura a grana um tempão. Enquanto que o Apoia-se, ele é um pouco mais caro, mas ele pinga essa grana todo dia, todo mês para nós, e ele faz um bom serviço de vir isso mastigado, né? E se essas pessoas estavam inadimplentes com o blog, aí não estavam tendo a dívida perdoadas, é um pouco por causa do sistema deles, mas também aí foi um erro meu de não ter me atido a essa situação, de ter que ir lá de vez em quando e livrar essas pessoas dessas dívidas aí, porque não é dívida, ninguém está em dívida com o Chiquito. Tá? Então, se você se enquadra nessa situação, você já apoiou um dia e depois tentou apoiar de novo e estava sendo cobrado de apoios antigos, tá? Primeiramente, peço desculpa por isso, não era a minha intenção, e está isento dessa dívida. Então, ninguém vai para o SPC porque está devendo o dízimo para o Chiquito. Acho que aqui ajuda quem pode e ajuda quem quer. Você pode até ter a grana e não querer ajudar o Chiquito, tá? Sinta-se à vontade, você ainda é bem-vindo nesse canal, você ainda é bem-vindo aqui, tá? Pelo menos um joinha você pode dar para o Chiquito, né? Um joinha não custa nada, não vai arrancar pedaço de você. Tá? Esses são os dois recados, tá? Deu até uma limpada na bancada hoje, hein? Eu coloquei a câmera na posição nova porque para estes momentos de montagem aqui eu fico mais pertinho, né? E baseei lá no Paulo do Plástico TV. Agora eu fico mais pertinho. A câmera estava lá longe, vocês estavam me vendo tão pequenininho. Agora eu estou mais pertinho aqui. E agora fica um zoião me olhando aqui, um zoião iluminado, né? Com luz. Bom, eu dei uma mexidinha bem pouca entre uma live e outra. Tá? Estou enrolando, sou um enrolador, meu. O que eu fiz foi colar decal. E vai muito pouca decal, né? Ainda mais que a gente está fazendo uma versão genérica. Tá? Mas eu colei. Então eu colei a decal. Essa decal, se eu não me engano, é o terceira divisão Panzer. Se eu não me engano, é uma das divisões que estava lá na França. Posso até conferir. No próprio manual tem essa decal de 40 anos, né? Decal foi impressa em 1969, a decal contemporânea do kit, né? Ela ficou bem assentada, né? Ela tem isso aqui, não chega a ser um silver, então, dependendo da luz, assim, ó, parece que é um silver, mas não chega a ser silver. Então, o que acontece é que essa pintura, ela tá muito texturizada, ela tá muito áspera, e a decal brilha, né? Então, ela dá essa diferença, aqui não é silver, é a diferença de contraste. Silvering, você conseguiria ver sem o reflexo, ele apareceria aqui. Né? Então dá para ver que uma decal de 40 anos funcionou, né? 40 anos de decal funcionou, não foi problema. A gente vê aí gente sofrendo com decal nova, né? Pegar uma decal paleozoica e colamos. É a mesma coisa. Eu coloquei cruzinhas nas portinhas da blindagem. Né? Também é a mesma coisa. Elas parecem silver, mas na verdade é só uma textura diferente.
Como que corrige essa textura? Bom, em algum momento a gente vai entrar com algum verniz, com alguma coisa assim, né? Então, isso aqui vai ser corrigido em algum momento. Né? Só a modulação que a gente vai fazer em cima dessa decal, né? Essa decal aqui tá muito viçosa demais, né? As estências ficaram tão apagadinhas, essa aqui tá. 52 anos, exatamente. Se ela foi impressa em 69, que acho que ela não foi impressa em 69, o molde é de 69, mas eu acho que a minha edição ela é mais recente. Então eu não cravo 52 anos, porque eu acho que não é de 69, o meu molde é de 69. As decais mais modernas da Tamiya, elas vêm com uma data de impressão. Mais modernas, assim, acho que a partir dos anos 80, elas começaram a vir com uma data de impressão, até para a gente ter esse controle, para a gente saber quanto tempo essa daqui não tem. Estou vendo aqui, essa daqui não tem. Não tem nem atrás nem à frente. A não ser que seja isso daqui, né? Mas meu japonês está um pouco enferrujado. Acho que não é, né? Porque tem um H aqui, deve ser Panzer 4H. Estou chutando, sei lá. Tá? Mas só do fato de ela não ter data, a gente já sabe que ela é de antes dos anos 80. Então, pelo menos anos 70, ela é essa decal aqui. Tá? Só de olhar esse papel duro aqui. Mas funcionou, né? É o terceiro kit já, eu fico olhando para a câmera antiga, ainda a câmera está aqui embaixo, burro. É o terceiro kit, né? A terceira temporada que a gente usa decais bem velhas e bota as decal velhas para funcionar. Né? Então, já desmistificamos aí essa história de que decal muito velha não vai funcionar. Às vezes, né? Não é bem por aí. Tecnicamente, terminamos a pintura. A pintura do kit acabou. O kit está pintado. O que que faz daqui para frente? Daqui para frente é efeitos ou pintar as coisinhas que vão pendurados nele. Então, o que a gente pode fazer hoje? A gente pode pensar em colar roda, a gente pode pensar em colar bugiganga, né? Boa pergunta, José. Essa coleção, a Grande Enciclopédia do Modelismo, ela é um livro espanhol. A primeira edição deles, se eu não estou enganado, ela é de 79. Ela ganhou uma reedição no início dos anos 80, uma revisão no início dos anos 80. E essa versão traduzida para o Brasil veio, se eu não me engano, em 84, 85, a primeira vez que ela veio editada para o Brasil. E ela veio como coleção de alguma coisa, assim, você comprava alguma coisa junto, vinha vários fascículos. Então, o que dizer desse livro? Livros são sempre bons, são sempre bons. E eu puxo uns livros bem antigos como referência. Mas assim, a coleção toda, você tem que tomar cuidado que ela não é só de plástico-modelismo. Então, ela tem livro de ferromodelismo, ela tem livro de náutico-modelismo, ela tem livro de aeromodelismo, ela tem livro de automodelismo. Então, cada livro ali tem uma nuance. Aí tem um livro que é muito bom de aerografia, que tem teoria de cores e tudo mais. Tem um fascículo que é pintura pincel, que também é interessante, tá? Então, assim, ela inteira,
Se você é só plástico-modelista, metade dela fica meio inútil. Mesmo se você estiver em outros ramos do modelismo, se for aeromodelista, se você for náutico-modelista, se você lidar com as outras vertentes, o conteúdo desse livro ele já está muito defasado. Muito defasado. Para plástico, para aerografia, a gente... Para aerografia, ele é legal, o capítulo de aerografia dele é bem legalzinho. É o livro mais difícil de achar, é o capítulo de aerografia, que veio já nessa reforma do livro, já nessa reedição do início dos anos 80. Não era um capítulo original lá do final dos anos 70. A parte de aerografia é interessante, a parte de teoria de pintura é legal, mas assim, o que eles usam de material lá é muito defasado, tem coisa que não existe mais, são técnicas muito antigas, são kits antigos, assim, são coisas que a gente não faz mais, que a gente não aplica mais. Então, sabe, não é mais tão usual para nós. Essa parte dos outros modelismos é pior ainda, entendeu? Então, assim, tirando assim, aquela parte aeromodelismo, o cara explica um pouco estrutura do avião, como que faz, não sei o quê. O resto é muito antigo, muito defasado, então os equipamentos que tem lá não existem mais, as ferramentas, os produtos, né? As coisas deram uma evoluída, né? Os anos 80 já passou faz tempo. Então, ela é uma enciclopédia que ela está muito defasada, assim, a quantidade de informação que tem lá dentro se aproveita muito pouco hoje. Tá? É legal, o livro é sempre legal, ter essas coisas em casa é sempre muito legal, mas tem que tomar cuidado, porque acho que alguém já comentou, acho que foi o próprio José que comentou, esse é um livro barato, tá? Teve muito, vendeu muito no Brasil, foi um blockbuster nos anos 80, todo mundo tinha isso daí, tá? Então tem muito desse livro circulando aí, não é para pagar R$100 por livro, igual os pessoal vende nos grupos de modelismo por aí, tá? R$100 você compra um maço, você compra coleção. Esse livro é barato. Todo sebo tem, toda biboca tem, esse sebo, essas bancas sebo do centro de São Paulo tem, tá? Um livro que vendeu muito, editou muito, e todo mundo que comprou aquele livro e ficou no modelismo passou ele para frente porque ele ficou velho, tá? Então ele tem umas coisas referenciais legais, mas ele vale a pena se você achar ele muito baratinho. Muito baratinho. Eu, assim, preço desse livro, o preço que se paga nesse livro hoje, justo, é uma média entre R$15 e R$20 em cada livro, que é o valor do papel com tinta dentro, né? E custa ali, tem que ser um pouco mais caro que um bloco de chamequinho, então é o valor dele lá, R$20 é um bom valor. 100, 150 os caras pedem nos grupos de modelismo aí, esquece, que você vai estar comprando um negócio assim. Vai mais enfeitar a sua bancada, a sua sala, do que, de fato, ele ser útil para você. A parte de ferro, o modelismo, está muito defasada, sabe? Anos, 40 anos, né? Igual a minha decal, 40 anos. O modelismo mudou muito. Muita coisa nova, muito equipamento novo, muito, né? Os kits, assim, a gente usa ainda um pouco dos kits da época, mas o modelismo mudou muito, sabe? Então, assim, o washed era novidade na época, né? O pessoal fazia dry brush, né? Você vê a forma como eles produzem os modelos, né? É muito fraca, sabe? Muito fraca. Assim. Você entra em qualquer Instagram, mequetrefe aí, tipo blog Chiquito, você já vê coisa muito mais elaborada, assim, né? Porque no final dos anos 70, início dos anos 80, era daquele jeito que montava kit, né? Quem estava montando kit naquela época estava montando daquele jeito, e ok, né? Mas hoje eles, né? Passaram do ponto um pouquinho. Então, eu vou usar a live de hoje. A gente precisa, o que a gente precisa fazer? A gente precisa pegar todos os detalhes que estão fora do kit. A gente já pode começar a somar umas coisas no tanque. Então, a gente já pode
por escapamento, por filtro, começar por as primeiras ferramentas, tá? Porque a gente, essas coisas elas podem estar no modelo na hora que a gente começar a dar efeito. A gente pode começar a pensar em pôr as rodas, pode começar em preparar a esteira, preparar as esteiras que vão penduradas, né? Isso aí a gente já consegue ter. Boa noite ao Ricardo que chegou aí. E a outra pergunta, o livro de aerógrafo vale a pena ter? O livro de aerógrafo vale a pena ter. É o único dessa coleção que eu procuro dar de preto. Aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Tá meio empoeirado. Vamos limpar ele. Nossa, ele tá bem empoeirado. Parece aí na live pro César ficar feliz. Você gosta do César? Aí, ó. Darth Vader. É o único Funko que eu tenho, é o Darth Vader. O livro da Aerolf, acho que vale a pena ter, mas assim, eu quero ter, particularmente, eu quero ter por coleção. Porque você vai abrir aquele livro lá, tudo que ele falar de equipamento de Aerolf, a maioria ali não vai existir mais. De repente vai ter um Pacho VL, um Badger 100, que você acha aí de vez em quando em algum lugar, e só, cara. Então, assim, ele. Eles valem, sim. Não vou falar mal do livro, não, mas eles valem se você achar ele bem baratinho. 50, 100 reais, né? Neles é grana demais. Eles não estão valendo tudo isso, não. É igual o livro que eu uso aqui da Jed Martin, né? Esse aqui. Se você se basear nesse livro aqui para comprar teu aerógrafo, você vai ser a pessoa mais frustrada do mundo, né? Que não existe mais nenhum aerógrafo que tem nesse livro. E ele é também lá de 82, 83. Estou procurando uma cor. Eu vou ensinar para vocês um pequeno truque. Vou usar aqui essa cor aqui, eu não lembro como que dilui. Eu fiz vídeo diluindo ela, mas eu esqueci. Então, deixa eu ver se eu acho o outro. Pera aí. Marrom. Deixa eu ver se tem marrom da família aqui. Senão, eu vou fazer com acrileque. Ixi, esse aqui tá quase indo embora. Deixa eu aproveitar aqui. Já jogar um thinner. Vocês têm vontade de ver o Chiquito usando acrilex numa live? Chegou aí o Adriano. Boa noite, Adriano. Ixi, meu marrom da Taninha aqui também tá. Vamos de acrileca. Deixa eu ver só se meu aerógrafo tá limpinho. E. Tá na hora, professor, tá na hora. Sabe que eu tenho até um livro começado aí. Quem me segue já faz tempo está esperando essa apostila sair faz anos, né? Eu tô cantando aí o Cerelli. Para ele editar, né? O meu livro Plastimodelismo para Leigos, né? Porque eu acho que vai ser muito ofensivo dar o nome que eu queria dar para ele, que é o nome dele mesmo, né? Plastimodelismo para Idiotas, baseado na série de livros lá. Né? Que é a série de livros alemã. Foi traduzida. Eu não sei o nome original dela, mas o nome dela em inglês é Scale Models for Dummies, né? E Dummies
não é leigo, né? Dummy tem um pejorativo aí, dummy tem um imbecil no meio, né? Tanto que aqueles bichinhos que vão dentro dos carros de teste, né? Chama crash dummies, né? Eu queria chamar eles de classe modelismo para idiotas, mas acho que vai ficar um pouco ofensivo, assim, né? A pessoa não vai comprar um livro porque ela vai falar, não sou idiota. Então, talvez eu use o mesmo preceito de quando esses livros foram trazidos para o Brasil e chame de Scaling Models for Dummies. Qual seria uma tradução boa, então? Porque dummies não é leigos, assim, não é um... Eu não quero chamar de Scaling Models for Dummies, porque eu quero que seja um produto genuinamente nacional. E aí, quando comprarem os direitos para lançar em outro país, né, aí eles traduzem. Para usar acrileca no aerógrafo, deixa eu pôr o microfone aqui. Eu recomendo dois produtos. Tá? Um é facinho de achar. E o outro é um pouco mais complicado. Tá? O facinho de achar é isso aqui. O bom e velho Acrylex. Tá? Na entrevista do Rato, o professor Lúdico, ele falou uma coisa verdadeira, porém equivocada. Né? Ele falou assim... O diluente do acrílico é amônia. Fato. O diluente do acrílico é amônia. Tem que usar o Vidrex azul, porque ele é o que tem amônia. Não é fato. Vou chamar de fake, mas fake é muito pesado. Né? Aí está o erro. Tá? O fato é que nenhum dos dois mais tem amônia. Amônia está proibido. Está proibido usar uso de amônia e uso de amoníacos em geral em produtos de limpeza de circulação livre. Né? Amônia virou um produto controlado. Então, nem o azul, nem o cristal tem amônia. Tá? Eles são feitos à base de... Eles usam alguns truques para imitar a amônia. Alguns truques da engenharia química, dos químicos, para imitar a amônia. Uma mistura de álcool, de isopropanol, com coisas, né, aquelas receita maluca, que imitam o efeito da amônia, desengordurante da amônia. A amônia era um grande produto para desengordurar vidros, mas está proibido usar amônia, amoníaco e qualquer derivado direto em produtos de limpeza de circulação livre. Então, nem o azul tem amônia. Acontece que esses produtos que copiam a amônia, que tentam chegar no amoníaco para desengordurar o vidro, acabam trabalhando a nosso favor também para diluir as tintas. Tá? Então, qual que é a diferença do Veja Azul para o Veja Cristal? É pura e simplesmente mercadológico. Exatamente as duas químicas. Um tem corante, o outro não. Tá? Por quê? O que aconteceu? O Vidrex não era um produto Veja. Vidrex era Vidrex. Vendia numa garrafinha azul. E ele era conhecido no mercado de limpeza, né, por ser um produtinho azul. E o Veja, uma outra marca, tinha o seu limpa-vidro, tinha um outro nome, que era esse clarinho aqui. A Veja absorveu, comprou a marca Vidrex e começou a lançar
E por questões mercadológicas, eles mantêm o mesmo produto, tá? Porque o produto deles, o produto da marca deles é o cristal, é o sem cor, mas ainda tem uma camada de donas de casa e gente de limpeza que procuram o limpa-vidro azul, tá? Então, assim, nenhum dos dois mais tem diferenças significativas na formulação. Então, eu recomendo usar o cristal simplesmente porque ele é cristal. Ele não tem a coloração azul que pode interferir na temperatura da sua cor. Mas quimicamente falando, as diferenças são irrisórias, principalmente para nós que usamos o paralelo dele, usamos ele para a função errada, vamos dizer assim. Tá? Então, queria deixar isso aí pontuado. Eu uso cristal porque é cristal. Só por isso, né? Ainda deixa o kit cheiroso. Outra coisa que eu aprendi lá vendo as lives do professor Lúdico é usar isso aqui. Isso aqui, mostarda Dijon. Não, não é mostarda Dijon, pessoal. É o vidrinho que eu uso para guardar um pouquinho de Future que eu tenho. Future vai bem nessas tintas também. Future e o Plaid, testei os dois, né? Eles não são exatamente a mesma coisa, são produtos diferentes, porém, o Plaid copia o Future. Né? O Plaid copia o Future. O Future era o produto bom, e o Plaid era a Johnson tentando fazer um Future sem pagar a licença do Future. Já contei essa relação aí. Então, o Plaid é cópia do Future, mas é uma cópia boa, uma cópia bem feita, chega lá, então os dois funcionam, os dois trabalham mais ou menos ali no mesmo patamar, tá? Antes que alguém pergunte, o brilho fácil? Não testei, não adianta perguntar do brilho fácil, que eu não testei, e mesmo porque eu acho os dois muito diferentes, né? Falar que o brilho fácil é igual o Future, eu acho muito equivocado, porque a cor não é a mesma, a textura não é a mesma, a função não é a mesma, o modo de aplicar no piso não é o mesmo, né? Então, assim, não dá para cravar que os dois sejam iguais, né? Mas, assim, se alguém está usando brilho fácil aí e conseguindo algum resultado, ok. Mas também não testei para diluir essas tintas vinílicas, essas tintas mais frágeis de acrílico. Eu testei o Plaid, funciona bem, e o Vidrex funciona bem. Eu vou fazer com o Vidrex, tá? O Future, você tem que tomar cuidado que ele dilui peronomútil, tá? Ele não dilui, porque assim, por que que ele, não, ele dilui peronomútil? Porque ele tem a textura dele, então assim, você vai reduzir a tinta, mas o máximo que você reduz é na textura do Future. Tá? O Future, ele já tem textura suficiente para entupir algum aerógrafo, dependendo do aerógrafo que você for usar. Tá? Então, nada de usar Future com Acrylex, com Vallejo, dentro de um Harden, por exemplo. Tá? Dentro de um Sotar. Não, não vai dar muito certo. Tem que ser aerógrafo com fluxo grande, com boa passagem de ar. Tá? O Vidrex, ele dilui melhor, assim, ele dá mais o sentido de diluição. Ele pega a tinta e quebra a tinta, né? Então ele desfaz a tinta, então você consegue ir trazendo a textura, tá? Mas já digo para vocês que não é muito fácil traçar com esse tipo de tinta. A gente fala um pouquinho disso na live de amanhã, mas essas tintas elas não têm textura para traço no aerógrafo, tá? Uma coisa assim, por mais que você acerte a diluição, traçar no aerógrafo é uma coisa complicado, tá? Eles são diferentes, Adriano. Eles são diferentes, sim, tá? O Vidrex azul, ele é o Vidrex original que a Veja comprou e lança. O Vidrex cristal é a fórmula deles para fazer o Vidrex, tá? Então tem uma diferença. Porém, nenhum dos dois está usando mais amônia, porque está proibido.
Então, assim, nenhum deles tem amônia na composição. Eles têm lá subterfúgios e mecanismos para imitar a amônia. Tá? Eu, no aerógrafo, eu testei os dois, achei que é bem semelhante os dois, e tenho usado o cristal para diluir. Tá? Então, o cristal para diluir. Uso Vidrex em Valerro, sim. Tá? Diluir Valerro é a mesma coisa que diluir isso aqui. Mesma coisa. Tinta da Italeri, mesma coisa. Tinta da Italeri, isso aqui. Mesma coisa. Dilui no Vidrex ou no Filter. Isso aqui é a mesma coisa. Isso aqui é a mesma coisa. Não estou falando que elas são a mesma composição. Elas têm leves diferenças, são bem semelhantes. Essa aqui é a mesma coisa. Tá? Essa bomba aqui, isso aqui é uma merda. Mas dilui desse mesmo jeito. Tem mais alguma aí de fora? Todas essas aqui vão bem nessa fórmula. Né? Tem aquela fórmula clássica que circula na internet, de álcool isopropílico com água, não sei o quê. Também funciona porque o álcool isopropílico, o isopropanol, é um recurso usado muito na indústria para substituir a amônia, que está proibida. Né? Então, ele, de fato, ele age por esses caminhos também. Então, mas também tem isopropanol aqui dentro. Tá? Mas para aerógrafo, né? Uso Vidrex para limpar o pincel de máscara líquida. O cristal limpa, que é uma maravilha. O azul não. Isso aí eu não sabia, hein? Olha aí, ó. Né? Isso aí eu não sabia. Então, dá até para estudar mais isso daí, porque a máscara líquida é látex, né? O látex também é diluído na amônia. É, verniz é sempre melhor, né? Verniz, cera, eu falo meio brincando, mas é fato, né? Cera para piso não é verniz. Desculpa, não é verniz. Então, o Vidrex azul limpa melhor o aerógrafo? Não senti essa melhora, tá? Lembra da regra, já ensinei isso em aula de aerografia. O que, que limpa aerógrafo? Limpa aerógrafo o diluente que você usou e acertou da tinta. Então, você limpa o aerógrafo com o mesmo diluente que você acertou o ponto da tinta. Tá? Não troca de diluente. Se você acertou a diluição com o Vidrex azul, vai limpar com o Vidrex azul. Se você acertou a diluição com o Vidrex cristal, limpa com o Vidrex cristal. Evita de trocar mesmo essas nuances fracas, assim, você não vai querer descobrir o teor do choque químico que isso acontece com uma tinta dentro do teu aerógrafo. Tá? Então, é uma regra, vale para qualquer tinta. Não importa a tinta, não importa o que você usar de diluente. Se você acertou um diluente da tinta, ela está indo legal, ela está dando textura, ela está trabalhando. Esse diluente que você acertou da tinta é o diluente que você vai usar para limpar o seu aerógrafo. Porque você descobriu o que, que age na resina da tinta que você está usando. Aí, se vai ser tina, se vai ser álcool isopropílico, vai ser água de bateria, se vai ser mijo de gato, se vai ser suor de jogador de futebol, aí vai de cada um, tá? Vai aí da técnica e da tinta de cada um. Mas o que dilui a tinta é o que limpa o aerógrafo. Isso aqui que o Adriano está falando é o motivo para ter filtro na minha casa. É dar brilho em algumas transparências, principalmente as transparências que estão riscadas. Se a transparência estiver boa, eu ainda acho o óleo de peroba mais fácil e mais tranquilo de usar do que o filtro, do que mergulhar o filtro e escorrer. Mas ele tem essa função aí e é verdade. Tá? Não é a mesma composição. Não é a mesma composição. Tá? O pessoal usa, tem um pessoal se dando bem aí, mas não é a mesma coisa. Tá? Outro lance de usar filtering como diluente de tinta, você tem que prestar atenção numa coisa. O filtering, ele é uma cera, ele altera um pouco a textura da tinta, ele vai dar um pouco de brilho. Ele vai dar um pouco de brilho. Isso pode ser bom, né? A gente sempre fala que brilho na pintura é ruim. Que brilho na pintura é bom, desculpa, é excelente, mas isso aí pode, né, pode,
pode te causar algum problema, principalmente se a gente está fazendo um tanque, né? A gente não precisa que ele brilhe. Tá? Uma recomendação que eu posso fazer para vocês é sempre que vocês tiverem. Tem até um pronto aqui, ó. Sempre que vocês estiverem usando. Boa noite, Jaspion. Né? Entre um mundo salvo e outro, ele vem assistir nossas lives. Seja bem-vindo. Essas tintas que têm essas diluições muito incertas e pode acontecer coisas variadas, né? Prepara elas fora, não prepara elas direto no aerógrafo, não. Que às vezes, o diluente que você usa, ele até funciona na tinta. Você acha que ele não funciona, mas ele funciona. Mas é o que ele precisa de um carinho fora do aerógrafo. Às vezes, algumas misturas químicas precisam de um trato externo. Né? Então, eu vou preparar o meu aqui fora. Eu tinha uma motolia com Vidrex. Não sei onde ela foi parar. Não vou procurar ela agora. Não era uma motolia, era um potinho. Eu tinha um potinho com Vidrex. Vou usar aqui direto do... Ixi, perdi mais. Devolve um pouquinho aqui. Vou fazer com Vidrex, por ser mais fácil, tá? Mas como a tinta já começa a dissolver aqui também. Mas eu gostei, particularmente eu gostei do resultado dessas tintas com filtro. Uma dica que eu aprendi. Onde aprendi essa dica? No canal do Professor Lúdico. Aprendi lá. Vou dar uma descontaminada no meu aerógrafo, porque ele estava com thinner, tá? Então, como que a gente descontamina? Vou pegar um pouquinho de Vidrex, vou jogar aqui dentro. Além de tudo, fica com a bancada cheirosa. Se vocês tiverem mais de um aerógrafo, não digo 30 aerógrafos quanto eu tenho, mas se vocês tiverem mais de um aerógrafo e vocês puderem escolher, quando vocês forem trabalhar com essas tintas acrílicas, base d'água, base de álcool isopropílico, usem sempre um aerógrafo que tenha bom fluxo. Então, Elagra é uma boa, Gatti é uma boa, tá? Se for um aerógrafo chinês, de preferência um 0,5, aerógrafo que se livra fácil da tinta. Não vai trabalhar com um aerógrafo muito fechado, não, que você vai ter problema de entupimento dessas tintas, tá? E perca a esperança de fazer traço, tá? De fazer aqueles mottlings alemães, 1,72, traçando no sotar. Essas tintas não têm textura para isso, por mais que você acerte a diluição. É um problema estrutural físico dela. Então, assim, é uma limitação que ela tem, que não é somente uma questão de diluição, é uma questão estrutural da química dela. Tá? Então, peguei meu marrom acrilec, vamos ver se... Esse marrom da Acrylec, ele tem uma tonificação muito boa para fazer ferrugem, tá? Quando a gente usa com Vidrex, o meu ficou muito diluído, aqui precisava dar uma engrossadinha. Para não engrossar, para trabalhar com ele fininho aqui no aerógrafo, eu vou trabalhando camadas finas, tá vendo? Ó, não vou forçando demais a barra. Deixa ele pegar um pouquinho. Aí, conforme ele vai pousando na peça e secando, as demais mãos de tinta que vão batendo vão se segurar nas mãos que já estão nele. Né? Então, é só ir com calma. Tá? Se você tem um aerógrafo que gospe bem tinta, você pode dar um pouquinho mais de textura nele, de trabalhar com um pouquinho mais grossa e tentar resolver a parada de forma
mais eficiente. Tá? Vantagem do Vidrex em relação ao filter nessa função é que o Vidrex seca rápido. Daqui uns 10 minutos, no máximo, isso daqui já vai estar totalmente seco, já entrando no processo de cura. Né? Se você usar com o filter, ele vai te dar um pouco mais de textura, vai dar um agarre melhor na peça, mas vai demorar um pouco mais para secar. O filter não é uma coisa assim, ah, passou 6 dias no meu filter e não secou ainda. Não é assim. Mas o filter é uma coisa. Ele é feito com solventes fracos, né? Para você não matar a dona de casa, quando ela estiver encerando a casa dela, nem matar os gatos, cachorro da casa. Então, ele é um solvente fraco, demora um pouquinho para secar, né? Ele tem uma polimerização natural, assim, não é uma coisa que acontece de repente. O Vidrex, ele já tem, olha, eu já tenho textura aqui até para trabalhar com pincel em cima desse. O que eu estou fazendo aqui, pessoal, é um processo de ferrugem. Tá? Se você precisar que essas tintas sequem rápido, um secadorzinho de cabelo pode te ajudar. Tá? Quando você for usar secador de cabelo para modelismo, compra o mais vagabundo. Tá? Compra aqueles de viagem, pequenininho. Né? Não compra o profissional, sete temperaturas, que parece uma turbina de Boeing. Tá? Eles são caros e eles são fortes demais. A gente precisa de pouca força. Então, aqueles pequenininhos de viagem resolvem nossa parada. Tá? E nunca, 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 em hipótese alguma, nunca, soprador de ar quente. Tá? Soprador de ar quente, não use soprador de ar quente. A não ser que você queira estragar um kit. Você fala, quero derreter um kit. Aí você usa o soprador de ar quente. Tá? Eu não tenho nenhum secador aqui, os meus quebraram, então eu vou com o próprio ventinho do aerógrafo aqui, ajudando a secar a tinta. Tá? Essas tintas são legais. Eu gosto muito de fazer isso aqui com Tamiya, porque Tamiya deixa textura. Né? E para ferrugem eu quero textura. Em alguns momentos eu quero a pintura lisa, a pintura brilhante, espelhada, mas para fazer um escapamento de Panzer 4, eu quero textura. E a Tamiya me ajuda a dar um pouco de textura. Essas acrílicas à base de água também deixam uma textura. Elas deixam uma acetinada. Está seco o suficiente para apoiar aqui e pegar o outro escapamentinho que ela tem. E aí, pessoal, quem sobreviveu ao ano de 2020 chegou em 2021 para ver Chiquito usando acrílico. Valeu a pena sobreviver ao ano de 2020. Esse pequenininho aqui, acho que eu já expliquei para vocês, mas eu explico de novo. É um escapamento do motor da torre. No final da guerra, os veículos alemães começaram a ter um motor a combustão para girar a torre. Eles dispensaram o motor elétrico, não sei se dava problema, né? É um motor elétrico que trava o motor principal, a torre fica meio morta, né? A torre que você gera energia pelo motor do tanque, aí o motor do tanque para, não gera mais energia, você fica com o tanque parado. Enquanto se você tiver um sistema independente de força, você consegue manter a torre funcionando mesmo com o veículo parado. E a gente viu muito disso acontecer. A gente viu muito de veículo sem condição de andar, mas que ainda atirava, então eles faziam tipo uma casa-mata, enterravam, deixava só a torre para fora, né? Os alemães usaram muito disso daí, então eles começaram a dar um sistema independente de força para as torres. Então, alguns era direto, então tipo, era tipo um motor de moto que colocava lá, mas era comum usar aquele esquema que era um motorzinho menor,
funcionava em paralelo ao motor original e gerava energia. Então, era um pequeno gerador de energia em paralelo ao motor principal do tanque. Né? Então, podia até ter essa troca, um passar energia para o outro, tudo mais. Como dá uma textura legal, não sei se vocês estão vendo a textura. Eu tinha um Dark Yellow da Vallejo aqui, ainda tenho. Ah. Que Acrylex é essa? Perguntou o Paulo. A cor é marrom escuro. Marrom escuro. Ah, aí sim, aí tudo bem. Aí o Savit tocou num ponto importante. Água. Lava com água. Em vez de gastar pled, usar água ou o próprio Vidrex. Né? Aí a gente entende que não dá para limpar com a diluição, né? Porque gastar pled para limpar o aerógrafo, só se for magnata, né? O Sheik de Dubai. Né? Aquele lá que sequestra a própria filha, aí de vez em que ele ia gastar com a filha, ele gasta comprando pled para limpar os aerógrafos dele. Aí tudo bem, aí a gente abre uma exceção a essa sua regra aí. Muito bem colocado, Marcelo. Falando em Marcelo, né? A gente está enrolando aqui. Quem está precisando organizar a bancada aí, eu recomendo que olhe para a tela. Vou pegar meu Etch Palette. Meu Etch Palette. Tem uns mofos crescendo dentro dele. Deixa eu dar uma limpada nela, que eu coloquei, troquei o papelzinho dele essa semana. O Etch Palette é uma coisa muito legal, principalmente quem usa muita tinta com pincel. Você viu? Tinha um vermelho aqui, nem sei quando usei esse vermelho, ele tava vivo aqui ainda, dava para usar ele, né? Pra gente desperdiçar menos dessas tintas aqui, a gente usa o Etch Palette, tá? Existem produtos específicos, aqui no caso meu são dois produtos específicos, comprados em lojas de modelismo, tá? Quais são eles? Não faço ideia, porque eu ganhei. Mas é uma esponjinha específica para o Etch Palette, com um papel específico para o Etch Palette. Mas dá para fazer com uma menor eficiência, mas ainda assim funcional, o Etch Palette com coisas caseiras, tá? Aí você vai falar, ah, mas o Etch Palette da Citadel que eu uso com papel não sei da onde funciona melhor. Tudo bem, aí ok de funcionar melhor, mas dá para fazer o Etch Palette com bucha de cozinha, tá? De preferência a bucha limpa, tá? Não vai pegar a bucha que você limpou a grelha da churrasqueira fim de semana, tá? Compra um Scotch Brite novinha. E papel manteiga de cozinha, tá? O manteiga é melhor que o vegetal. O vegetal, ele é fininho, porém, ele não é tão poroso, tá? Ele não transmite tanto as coisas pela fibra dele. O papel manteiga, sim, o papel manteiga ele é poroso, ele transpira, ele é feito para isso, porque ele é feito para cozinha, né?
Então, ele é feito assim para não ser 100% impermeável, tá? Aí, depois, tem a discussão, tem papéis que são melhores do que outros para a função. Aí, tudo bem, aí você vai testando aí, né? Sempre tem uma diferença aí de uma questão aí para outra. Mas dá para fazer o Etpilot em casa, tá? Isso te gera uma economia muito grande de tinta, porque eu vou pegar aqui uma gotinha do meu Dark Yellow da Vallejo, que é uma cor que eu gosto bastante, e é um tubinho de tinta que eu já tenho há uns 20 anos. Ele vai ficar aqui e por uma semana, duas, às vezes até mais, eu consigo continuar usando essa tinta. Então, não preciso ficar gastando gotinhas de cola, de tinta, né? E a gente sabe, por exemplo, que uma gota dessa de uma tinta Vallejo deve estar custando R$ 1. Vamos pegar um pincel aqui, nem precisa ser um pincel tão fininho. Tá meio capengo é o pincel aqui, mas vamos que vamos. O cara tem 400 pincéis, 350 deles estão limpos, porque ele comprou um produto novo aí, fez questão de ficar horas testando o produto novo de limpar pincel. E ele conseguiu esticar o braço e pegar o pincel, tá sujo. Esse amarelo vai dar um pouco de diferença do original. Pergunte, professor. Mas não tem problema, porque isso aqui vai ser cravado de efeito, então isso aqui é só para ter um amarelinho ali. Tem algum tecido específico para eu cobrir tintas? Como assim? Você fechar seu Etpalette? Essa é a pergunta? Eu sempre fiz o Etpalette em coisas com tampa, né? Depois que eu comecei a passar a fumar cachimbo, comecei a fazer o Etpalette com as minhas latinhas de cachimbo, é fazer como Tupperware, fazer como. Você quer tecido para quê? Eu não entendi a sua pergunta, professor. Você quer cobrir para não bater a luz do sol, é isso? Até que eu consegui, mesmo com a tremedeira do café, fazer sem borrar. Daqui a pouco a gente já retoma isso daí. Pergunta difícil essa, professor. Não sei, deixa eu responder. Acho que só. Para não. Aí, ó. A papel Assalite da vida. Muito bom.
Acho que é o que o Alaerte ensinou no livro lá do professor, né? Ah, já respondo a sua, Daniel. O que a gente aprende, o que eu aprendi, por exemplo, nas minhas aulas de ótica e de termodinâmica, é que luz é radiação luminosa, tá? Então, se o sol chega em você, de alguma forma você está recebendo radiação, tá? Então, esse é um grande problema. Por exemplo, os oftalmos não gostam muito que a gente fala isso, mas tem que falar, por exemplo, que óculos escuro de camelô funciona tão bem quanto um óculos escuro de marca. Por quê? Porque ele diminui a radiação solar, tá? Diminui a radiação solar. Os caras ficam putos, mas não tem o que fazer. Diminuiu a radiação solar, você diminuiu a sua exposição à radiação, tá? Não tem jeito. Não tem uma radiação solar que atravesse uma cobertura e a gente não perceba, tá? A gente percebe o VA, o VB. Isso aí é na forma de luz, tá? Mesmo jeito que não dá para pegar bronze no escuro, porque você não tem a luz, então você não tem a radiação solar, tá? Lógico, o óculos de camelô ele é ruim por outros motivos, tá? Mas abaixou a luz, diminuiu a incidência de radiação, tá? E a radiação é calor. Então, se você está tampando alguma coisa por questão de calor, você tem que tampar alguma coisa para a luz não entrar. Então, quanto mais permeável for a sua proteção, mais você vai estar expondo suas tintas à radiação, né? Mas você tem que também medir o quanto disso é problema para você, né? Eu tenho minha persiana aqui, né? Isso aqui. E dependendo da posição que eu deixo, né? Fico tomando sol aqui no cangote, às vezes eu fico com o cangote ardido aqui, né? E olha que aqui eu tô no andar baixo, tem um prédio grande atrás de mim aqui. Então, assim, não dá uma exposição tão, tão grande de luz, né? Mas esse é o conceito. Então, a radiação que vem do Sol, ela chega até nós na forma de luz. Então, a radiação luminosa é a radiação solar. Então, assim, não tem, por exemplo, como você querer abaixar a temperatura do ambiente, mas querer usar a radiação que vem de fora, querer usar a luz do Sol. Se a luz do Sol entrou, a radiação luminosa está passando, né? A radiação é a terceira forma de transmissão de calor. O calor ele é transmitido através de três formas. Né? Acho que estou dando aula de física. Três formas de transporte de calor. Transmissão, que é através de meios sólidos. Então, quando você esquenta uma chapa num lugar e o calor chega no outro, essa daqui é a transmissão. Convecção, que é através do transporte de calor por meios fluidos, pode ser eles líquidos ou gasosos, ou radiação. A radiação é o meio de transporte de calor que não usa meios físicos, e sim ondas eletromagnéticas. Usa a radiação, né? Usa a energia do calor propriamente dita. Então, quando o Sol emite calor, o calor chega através da Terra de forma de radiação, porque o espaço é vácuo. Então, o planeta ganha calor através da radiação luminosa. Radiação emite luz, é uma energia que emite luz, e a luz do Sol
chega na nossa atmosfera, a gente é contaminado pela radiação do Sol. A nossa atmosfera tem elementos, principalmente o ozônio, que absorvem parte da luz e refletem outra. Mas a gente não está no vácuo, então a nossa atmosfera absorve a energia radioativa e transforma boa parte dessa energia radioativa em energia de convecção. Então, o calor que a gente sente é majoritariamente convecção solar, é o Sol esquentando nossa atmosfera e, por consequência, a gente sentindo calor. Essa é a explicação, por exemplo, por que em cima da montanha a gente sente mais frio. Porque na montanha a gente está exposto a uma camada de atmosfera menor do que quem está no nível do mar. Então a gente está exposto a menor radiação solar transformada, né? Porque se você sobe na montanha, se você sobe no Everest, por exemplo, você está mais perto do Sol do que quem está no nível do mar, né? Então por que que no Everest é frio e aqui embaixo é mais quente? Porque lá no Everest você tem menos atmosfera. A camada é menor e a densidade é menor. Então você sofre menos com a radiação transformada. A radiação transformada vem aqui para baixo. Tá? Aí a convecção esquenta as paredes das nossas construções e a nossa casa fica quente graças à condução termal, né? As paredes ficam quentes e começam a transportar energia para nós. Né? Eu não sou nerd, sou uma pessoa culta, sou um engenheiro. Radiação é calor, tá, pessoal? Então, assim, as pessoas que morreram com o acidente, Chernobyl. Que as pessoas morreram em Chernobyl, que a radiação mata. Radiação é calor. É calor. O problema da radiação é que é um calor que nós, seres biológicos evoluídos no planeta Terra, não temos sensores para perceber. Tá? A gente evoluiu desenvolvendo sensores para energia convectiva e para energia transmitida. Então a gente sente o calor da atmosfera e a gente sente o calor da superfície. A radiação, a gente não sofre, o planeta filtra a radiação para nós, então a nossa evolução ficou isenta de sensores de radiação. Tem bicho dentro deste riquíssimo planeta que tem sensor para radiação. Por algum motivo eles desenvolveram sensor para radiação, mas nós humanos não temos. Então, quando a gente fica do lado de um reator atômico que explodiu, o que está acontecendo com a gente? A gente está cozinhando. Só que a gente não percebe, porque a gente não tem mecanismos no nosso organismo para sentir esse calor, tá? E é uma forma de transmissão muito agressiva. Ela atravessa a gente. Então, a gente cozinha de fora para dentro. Por que que a gente cozinha de dentro para fora? Por que que a gente cozinha de dentro para fora quando a gente é exposto à radiação? Porque, de uma certa forma, a nossa pele, ela não tem sensor de radiação. Mas, de uma certa forma, a nossa pele é um mecanismo que a natureza nos deu para lidar com radiação. A gente está exposto ao sol, à radiação luminosa. Então, de uma certa forma, a nossa carapaça lida até certo ponto com radiação. Mas, como é um calor que atravessa a gente, nossos órgãos internos não estão nada preparados para lidar com calor. Eles não percebem calor, não percebem nada. Principalmente as nossas células. Então, é um cozimento que se dá a nível celular. Então, a gente começa a quebrar as estruturas da célula e começa a quebrar o nosso DNA de calor. A gente cozinha nosso DNA. E a gente cria uns DNA dentro da gente meio cozido e alguns deles começam a se multiplicar porque eles ficam meio doidos, né? Aí geram os cânceres devido ao efeito da radiação. Por causa disso, a gente acaba tendo um ataque a nível molecular. Mas as pessoas que morreram em Chernobyl, as pessoas que morreram do acidente de Césio em Goiás, eles morreram cozidas, tá? E o grande problema é que, a partir do momento que você é exposto à radiação, você tem
parte da sua composição química começa a vibrar na mesma frequência atômica que a radiação. Então, você passa a emitir um pouco de radiação. Você, como se você fosse uma pedra de pizza que absorve o calor e começa a emitir, fica emitindo esse calor por um tempão. É o mesmo processo, só que de vez em ser o calor, convecção, a transmissão, é o calor radioativo. Então, a pessoa que é atacada por radiação começa, além de cozinhar, começa a cozinhar os outros também. Então, e a pessoa morre e continua transmitindo essa energia radioativa. Tá? Então, a pessoa que... A radiação é calor. É calor. E é assim, a usina atômica, ela funciona com calor. Né? Você coloca o combustível para gerar essa energia dentro de um tonel, e você coloca lá uma água, que a gente coloca dentro do reator, um negócio que chama água pesada. É um negócio assim que foi, inclusive, que impediu os alemães de terem a energia atômica a tempo na Segunda Guerra. Eles perderam a produção disso daí. Né? É uma água que esquenta na presença de radiação, porque a água, naturalmente, a presença de radiação, ela vai ter um comportamento parecido com o nosso. Ela vai cozinhar, mas ela não vai ebulir nem nada. Mas tem um tipo de produto químico, de mineral que você joga na água, um negócio assim. Você prepara a água de um jeito, a famosa água pesada, que essa água, essa sim, reage com o calor. Então, a usina elétrica de atômica nada mais é que uma usina termoelétrica que usa a energia atômica como combustível e usa essa água especial para girar uma turbina. E essa água esquenta uma serpentina de água normal, essa água normal vira vapor, então você tem uma grande usina de vapor. Né? Chernobyl era uma grande locomotiva a vapor, só que de vez lenha eram os pistãozinhos atômicos. Né? E aí você fica equilibrando esse combustível atômico dentro do reator, põe um pouquinho, tira um pouquinho, freia ele, acelera ele, você vai equilibrando, ele é um eterno equilíbrio para você ir gerando energia. Né? É assim que... As baratas, elas não suportam a radiação, isso é uma lenda. Isso é uma lenda. Tá? O que acontece com a barata é que, assim como outros artrópodes e até alguns mamíferos, é que ela é pequena e ela é um bicho rasteiro. Né? É um bicho, ela está ali colada no chão. Então, na verdade, não é que ela suporta a radiação. Ela se expõe menos à radiação. A radiação pega menos dela. Então, ela consegue sobreviver, mas ela não é imune, não. Ela não é imune, não. Tá? O grande problema é que nós, seres eretos, com mais ou menos 80 quilos na média, a gente se expõe muito a um lugar aberto à radiação. A barata não, a barata está ali no chão, escondidinha da radiação, pequenininha, né? A radiação não acha ela com a mesma facilidade que a gente acha. Tá? Mas isso aí é uma lenda. Se o nuke for feio, se a explosão for grave, as baratas vão junto também. Não confiem em tudo que vocês veem por aí. Fazer o bom e velho dry brush. Então, peguei aqui uma cor metálica, uma cor bem escurona. Peguei um pincel de cerdas chatas e duras. Um pedacinho de papel. A gente molha aqui nessa. Tá? Dê preferência para cores metálicas escuras, pode ser aquele gun metal da família, né? Tem umas cores legais. Não... Vai pegar alumínio, né? Silver para fazer isso. Pega essas cores mais escuras. E agora a gente vai começar a fazer um dry brush aqui, tá? Esse é o jeito clássico, básico, de fazer
superfícies com ferrugem. Ah, fiquei devendo uma pergunta, ainda bem que você fez de novo, Daniel. Fiquei brisando aqui na energia atômica. Se você precisa traçar com tinta Gunze, com tinta Tamiya, primeira coisa, se possível, use as versões brilhantes. Tá? As versões brilhantes, não. Por exemplo, a série X da Tamiya, ela vai traçar melhor do que a XF. Tá? Primeira dica que eu posso te dar, mas isso nem sempre é possível de acontecer, porque às vezes não tem nem a correspondência, né? Às vezes não tem a cor que tem na XF, não tem na X. Então, às vezes não rola. Tá? Eu, quando eu preciso usar tinta Tamiya para fazer traço, eu uso o meu thinner aqui, né? O lance do thinner com retardador funciona bem, tá? Ajuda a traçar bem essas tintas e trabalha com ela bem diluída. Tá? Essas tintas da Gunze, pelo menos as tradicionais, a Gunze e a Tamiya, elas trabalham bem quando elas estão bem diluídas, elas aceitam bastante diluição. Tá? Isso é uma coisa legal. Eu gosto dessas tintas da Tamiya. Eu sempre falo em aula, falei na live aqui, que se a gente tivesse que escolher um tipo só de tinta e tivesse isso aqui em disponibilidade grande, desse para comprar sem se endividar pro resto da vida, tivesse que comprar um tipo só de tinta, eu recomendaria a Tamiya ou a Gunze, né? Inclusive elas conversam entre si, né? Um dos motivos é essa, elas traçam bem no aerógrafo. Não é a melhor tinta para traçar no aerógrafo, mas funcionam bem, sim. Tá, técnica aqui. Eu não vou responder essa pergunta porque eu não sei, eu cursei engenharia de materiais, mas eu não me formei, então eu não faço parte do Conselho Regional de Engenheiros Químicos, eu não recebi essa tabela periódica revisada. Se alguém me enviar, eu atualizo para vocês o peso atômico do XF1. XF1 e a X18, que é a semi... Mascotes eu tenho, aqui na minha casa eu tenho dois gatos, o Miguel e a Galega. Ainda tenho na casa da minha mãe, ficou lá, os meus cãezinhos, todas fêmeas, cachorro eu gosto de ter fêmea, né? Mais fácil. Então tem a Nina, que atualmente é a mais velha, e a Lili. E agora minha mãe está com mais uma também, que é a Julie, que é uma Yorkshire. Dois poodles em Yorkshire. É poodle, cachorro bom de apartamento. A gente mora em apartamento aqui. São os mascotes do Chiquito. Aí casei, né? Eu era cachorro, sempre fui cachorreiro a minha vida toda. Aí casei, minha mulher é gateira, né? Então eu tive que aderir aos gatos, mas eu estou gostando de ter gatos agora. Estou aderindo aos gatos. Assistindo de novo desde a Colômbia. Um abraço. Ô, Luiz, seja bem-vindo aí. Chiquito, na live anterior você falou de filtro. Que técnica a gente pode escolher para unificar as cores de uma camuflagem russa de exibição? Tá, eu sei, ele especificou aí qual que é, eu sei qual que é. Tá? Uma técnica só
para unificar, para você fazer o highlight, para você fazer as partes claras do filtro, por exemplo, você pode apelar, né? Você pode ir para o caminho mais óbvio e fazer um filtro, por exemplo, com cor branca, um branco, um amarelo clarinho. Tá? Você tem que tomar um pouco de cuidado, né? Se você pegar, por exemplo, os clears da Tamiya, você vai ver que não tem muitos clears claros, né? Tem o amarelo, ele, se você forçar um pouco, ele fica até um pouco claro, mas não é o intuito dele, né? Por quê? Porque essa técnica que a gente usa, por exemplo, de smoke, para o claro, não funciona tão bem. Não funciona tão bem, tá? Então, se você pegar, Luiz, eu não sei se você está acompanhando as outras temporadas, se você assistiu, por exemplo, eu fazendo a camuflagem do 109, a camuflagem do 109, a modulação branca ali, que é uma espécie de filtro, eu fiz cor a cor, eu não fiz de uma vez só. A preta, sim, o smoke eu fiz tudo de uma vez só. O smoke vai funcionar sempre em todas as só. Mas a técnica do smoke invertida para o highlight, para a parte branca, existe, mas é difícil de acertar a mão e não funciona tão bem. Tá? Pode tentar aí, pega um branco bem diluído, né? Então, eu não sei, por exemplo, o que vocês têm aí de fácil acesso na Colômbia, por exemplo, mas você pode tentar, por exemplo, se você tiver bastante tinta Tamiya, aí você pode tentar fazer seu clear branco. Então, você vai pegar o seu clear base, acho que é XF, o X20, se eu não me engano, o verniz brilhante da Tamiya, que chama clear, né? Põe umas gotinhas de branco, você faz o smoke ao contrário, vamos dizer assim. Funciona, mas não é tão bom quanto o smoke escuro, sabe? Não é tão legal assim. Se eu pudesse te recomendar, eu faria o seguinte: você vai pintar as três cores, então você pinta uma cor, faz a modulação clara numa cor, depois troca, começa a outra cor, faz a camuflagem, faz a modulação da cor nova, aí se tiver uma terceira cor, pinta da terceira cor, depois faz a modulação na terceira cor. Faz uma a uma, assim, não faz todas de uma vez, faz uma por vez. Aí o escuro, o sombreado ali, dá para fazer tudo de uma vez, até no óleo, no smoke. O escuro dá para fazer, mas o mais claro, tenho experiências com isso. Tem o meu amigo, meu professor Paulo Rago, que ele faz com flat yellow da Tamiya, quase sempre. Na mão dele funciona super bem, na minha não vai, entendeu? Em outras pessoas eu vi, não dá certo. Então, assim, é uma técnica que, pelo menos, eu não vejo dar tão certo e eu não consigo fazer meus alunos acertarem tão bem. Tá? Então, acho que o clarinho, a modulação clara, é melhor fazer cor a cor. Aí você ganha tempo no escuro. Agora, por que água salgada e sabão tiram um pouco da radiação? Aí é um outro problema, tá? Eu explico para vocês. Quando você é exposto à radiação, fica grudado em você os isótopos radioativos. Nada mais é que uma poeira, né? Como se fosse poeira cinza, a cinza da fogueira, só que é a cinza da fogueira atômica. Fica presa uma cinza em você, uma poeira em você, e essa poeira também emite radiação. Então, ela também, por um tempo, ela fica radioativa, entendeu? Ela fica emitindo, ela vibra ali na frequência de rádio, ela emite essa radiação. Tá? Então, quando você vai para uma sala de descontaminação, você é limpo, você é lavado com alguma coisa para tirar essa poeira. E, de preferência, tem que ser alguma coisa abrasiva, né? Um sabão, uma coisa assim que seja para te ralar mesmo, para tirar essa poeira que é muito fina, presa de você, tá? E o sabão, ele é interessante por quê? Porque o sabão, ele tem aquele antiaglutinante, né? Aquela coisa
que faz o sabão ser sabão, que é pegar a sujeira que tão encrustada, abraçar essa sujeira e ir embora. Então, o sabão, ele acha esse isótopo radioativo, ele acha essa poeira e leva embora, leva para o ralo, né? E sabão, ele atua em níveis muito pequenos, né? Então, a prova disso é que sabão é o principal arma contra o coronavírus, por exemplo. O coronavírus, ele tem quase nível molecular, assim, os vírus são muito pequenos, né? O vírus perto de uma célula é a gente perto de um prédio, entendeu? Essa é a diferença aí, a grandeza de um para o outro. E o sabão vai e mata esse serzinho minúsculo. Então, o sabão, ele tem essa característica de trabalhar em níveis atômicos muito pequenos. Então, ele simplesmente ele aglutina nas coisas e carrega as coisas embora. Assim como ele faz com a gordura do nosso prato, por exemplo. Você vai levar o prato, o sabão passa ali, ele aglutina a gordura, ele atua nos mecanismos de aderência da gordura, pega a gordura para ele e leva a gordura embora. A gordura vai embora no sabão. Então, na verdade, essa descontaminação você está sendo limpo, eles estão tirando a poeira radioativa que ficou presa em você. Estou fazendo a companhia do Matheus na academia dele. Então, estou fazendo um dry brush bem carregado. Ah, mas eu posso usar depois pigmento? Posso usar não sei o quê? Posso fazer ferrugem com pigmento? Pode, pessoal, pode. Eu estou mostrando aqui essa técnica do dry brush. Essa técnica do dry brush é a técnica mais antiga, né? Então ainda é o plastimodelismo para Jacu. Acho que foi aí, Dimaro, porque minhas duas internets estão funcionando aqui numa boa. Vê se alguém mais está com problema aí, mais alguém travou. Aí eu vou falar uma coisa que é um erro comum. Em escapamento de tanque, é um erro que até eu já cometi muitas vezes na vida, né? Você pode deixar desse jeito aqui, tá ok deixar desse jeito, não tem problema, tá? Mas os escapamentos dos tanques, eles eram pintados junto com os tanques. Então, em algum momento, o escapamento todo era amarelo. Em algum momento, ele foi todo amarelo. Então, ele não é só essa cor de ferrugem. Os escapamentos, eles são feitos para enferrujar, né? Eles são feitos de ligas mais pobres, às vezes ligas específicas para ferrugem, né? Porque se você faz de aço um escapamento e ele vai enferrujar por causa do calor, o calor vai destemperar esse aço e você vai perder todo esse tratamento químico. Então, os escapamentos eram feitos ou de ferro fundido, né? E são bem descartáveis, ou as ligas de magnésio, ligas de estanho, de latão, né? Que são ligas assim que vão enferrujam tudo de uma vez, aí a ferrugem fica tão grossa que ele se isola, né? Você faz uma galvanização forçada, né? Então por isso que eles ficam com esses aspectos. Mas o que dá para fazer para dar uma quebrada nesses escapamentos é fazer um pouquinho de dry brush com amarelo, né? Fazer. Um dry brush mais levezinho, assim, só para aparecer uns traços de amarelo, né? Para a gente ter essa sensação de que um dia isso aqui já foi pintado de amarelo e eles eram pintados junto com os tanques. Olha, eu sei que eu recomendei a promoção da Badger há um tempo atrás para vocês, né? Mas parece que não é uma informação oficial, então, por favor, não confie inteiramente na palavra do Chiquito. Mas pelo que eu entendi, esse ano não vai ter por causa da pandemia. Eles estão lá com problemas semelhantes aos nossos aqui, de lockdown, de serviços de entrega
falhos, estão com problema de matéria-prima. Então, parece que é desse ano, que já era para acontecer agora, assim, se eu não me engano. O aniversário da Badger era agora em fevereiro. Eu lembro que o meu Sotar que eu comprei na promoção, eu estava numa viagem de carnaval. Eu estava na casa dos meus pais no interior e estava lá comprando Sotar, assim, no meio das férias de carnaval, porque era a promoção da Badia. Tá? Então, eu acho que era para estar acontecendo já, talvez no começo de março, assim, mas até agora não ouvi, não vi, não recebi nenhum e-mail falando, no, nas páginas deles do Instagram também não está falando nada. Então, eu acho que não vai ter, mas não é uma informação oficial, tá? Não estou sabendo assim de nenhuma exclusiva, não. Fica interessante, né? Aí podemos trabalhar com pigmento aqui em cima depois? Podemos. Lá na frente, quando a gente for trabalhar a sujeira, pigmento, essas coisas, a gente pode vir dar uma incrementada a mais, não tem problema. Então, o que que eu fiz aqui? Eu fiz um dry brush mais pesado com uma cor metálica escura, para dar o efeito de metal corroído mesmo. E agora estou fazendo por cima um dry brush com amarelo, que seria o amarelo do tanque, tá? Para dar esse efeito de layers, de camada, né? De que isso aqui é um negócio que foi pintado e está descascando de calor, agora está meio que derretendo, né? Ah, inclusive, o que dá para fazer, já que a gente fez tudo com tinta boa de pincel, tá? Emitiu, né? Aí, ó, confirmação da Adriana. Obrigado, Adriana. Eu recebido essa informação, mas não por um meio oficial, mas se você está confirmando, então está confirmado aí, pessoal. Esse ano não vai ter, pelos mesmos motivos que nós estamos tendo problemas aqui, tá? Essa técnica do dry brush, ela funciona nos dois vetores, tá bom? Ela funciona dos dois jeitos. Então, assim, se você sabe que você vai fazer um negócio enferrujado e quer começar pela ferrugem antes, você faz desse jeito. Você começa pintando da cor de ferrugem, tá? E depois você vem trazendo no dry brush, nesse efeito mais cascado, mais corroído, você vem trazendo para o efeito. Mas se porventura, em algum momento, você usou, pintou uma peça e falou assim, não, eu quero fazer ferrugem nisso daqui, e ela não está com a cor base preparada, você pode inverter o vetor. Você pode fazer o dry brush com o marrom, que o dry brush de marrom também vai passar um efeito de oxidação. Fica coisas diferentes, mas os dois passam verossimilhança. Então, assim, dá para fazer dos dois jeitos. Se você tem alguma coisa no teu kit que você sabe que você vai fazer enferrujado, né? Um escapamento, alguma coisa assim, né? Lembrando que Segunda Guerra não tem ferrugem, tá? Não existe, não tem tanta ferrugem assim na Segunda Guerra. Tem no escapamento uma coisa específica feita lá para enferrujar, no escapamento tem um pouquinho. Mas você vai fazer alguma coisa mesmo assim, escapamento de avião, escapamento de carro, aqueles carros abandonados, alguma coisa que tenha uma ferrugem, você já se prepara antes, já começa pintando na ferrugem para depois você vir fazendo o chipping das outras cores, para você dar o efeito de layers, os efeitos de camada, tá? Mas se por acaso você, no meio do caminho, quiser enferrujar alguma coisa, aí você vem com o dry brush de marrom. Aí você pode até fazer um dry brush mais pesado, de marrom, para dar uma cobertura a mais, e depois vir com o metálico escuro por cima, tá? O Adriano confirmando. Então, por exemplo, eu pintei as alças aqui, né? Mas essas alças, elas também estão abraçando o escapamento, elas também vão dar uma enferrujada, né? Então, a gente vem agora com o marrom no dry brush aqui.
Pode ser um marrom, pode ser um preto, né? Pode ser alguma coisa assim escura para dar um contraste. A gente vem enferruja por cima, né? Ele vai ter uma quantidade menor de ferrugem, mas vai ter. Então, assim, não dá para não harmonizar uma ferrugem na outra. Não dá para você ter um negócio tão limpinho segurando um negócio tão enferrujado, assim, fica, perde um pouco da harmonia. Agora eu peguei um pincel péssimo, né? Um pincel Condor aqui. A Condor nem faz pincel ruim, viu? Eu que escolhi um que tá. Tá meio capenga. Mas aí a gente consegue fazer a ferrugem invadir o que estava pintado. Tá vendo? E com isso, uma aula na qual a gente enrolou tanto, ainda consegui ensinar uma ferrugem clássica para vocês. Uma ferrugem clássica. Esse é o único jeito de fazer ferrugem? Obviamente não. E também isso aqui não precisa ser o final, tá? A gente pode. Deixa eu tentar iluminar melhor aqui. A gente pode melhorar isso mais para frente depois com tinta óleo, com tudo mais. Mas isso aqui é a ferrugem clássica, a ferrugem do iniciante, no dry brush. Tá? Tirando o Dark Yellow da Vallejo que eu usei ali, porque eu já tinha ele pronto, o resto tudo na acrylic. A cor metálica que eu usei foi o preto metálico, excelente cor para desgastes em tanques, porque ela é escura e ela é metálica. Adoro essa cor, um grande acerto da acrylic essa cor. E um marrom, marronzão. Eu tenho aderido muito às acrylics porque está muito difícil repor Vallejo, né? Elas estão caras e inexistentes. Amomig são boas para aerógrafo? Elas são tão boas quanto essa da AK, essa da acrylics, tá? Tirando essa daqui, o que, que é isso aqui que eu tenho aqui? Essa daqui da K. Eu não gosto de falar muito mal dessa tinta, porque eu comprei essa tinta do pessoal lá do Espírito Santo, a usina de kits, e eles são um pessoal maravilhoso. Já tivemos parceria com eles lá no blog, né? A usina de kits é um pessoal maravilhoso, e eles trazem coisas da K, né? Eu não gosto muito de falar mal de coisa da K, porque eu acabo invariavelmente falando mal do serviço deles. Coitado, eles não têm culpa, eles são só os importadores, né? Mas isso aqui é uma bomba. Isso aqui não vale o frasco que embalaram, sabe? Tanto que eu comprei umas aqui, testei e não uso mais. Qual que é o problema dessas tintas? Essas tintas, elas são tudo meio que uma Vallejo. Vallejo é ótimo, eu adoro Vallejo. Eu estou deixando de usar Vallejo porque eu estou pobre. Ah, essa é a explicação. Não estou achando defeito em Vallejo, não. Mas a Vallejo é ótima, né? Essas tampas brancas, elas são ótimas. Para pincel, para mim, não existe cor melhor que elas ainda até hoje, tá? Mas para aerógrafo, elas sempre foram chatinhas. Sempre foram chatinhas. Tá? Isso aqui não era base originalmente para nós, né? Apesar que essa já é a Model Color, já é a linha para modelista, mas a Vallejo é uma indústria química grande, né? Espanha que faz tinta, é a Acrylex deles lá. Aí, como a gente precisa de aerógrafo, eles lançaram a Model Air, tampa preta. Aí eles acertaram a diluição, acertaram a textura e fizeram uma linha de tinta para aerógrafo. É basicamente a mesma tinta, assim, né? Muda um pouco o diluente, mas dá para dizer que é a mesma resina. Então, a Vallejo, ela deixou bem claro que ela tem duas tintas específicas. Se você precisa de um aerógrafo, você usa uma. Se você precisa de pincel, usa outra. Se
Se você quer usar uma de aerógrafo no pincel, você consegue. Se você quiser usar de pincel na aerógrafo, você consegue. Mas é por sua conta e risco, né? Quando o fabricante lança duas linhas, ele está limpando a barra dele. Tipo, ah, você está usando a Model Air no aerógrafo, não está conseguindo, não é problema meu, porque eu tenho a Model Collar. Tá? Então, ele tá se eximindo de culpa. Mas as duas são boas, porque a Model Collar tem textura boa para pincel, a melhor textura de pincel que existe, na minha opinião. Tá? E se precisar no aerógrafo, você vai e usa Vidrex, usa o Pled, usa, você consegue, ela vai no aerógrafo, ela funciona no aerógrafo. E a Model Air, ela não é tão boa de pincel, mas ela rende legal no aerógrafo, e às vezes, se você tiver aerógrafo bom, um compressor com que dê uma pressão legal, um aerógrafo de fluxo alto, às vezes você consegue usar ela sem diluir. Então você não precisa ficar se embananando com a diluição. Mas também esquece traço. Traço vai ser muito ruim. Agora, isso aqui, essa tal de nova fórmula aqui, eles quiseram ser os espertão, assim, eles querem ser os bambambam da jogada. Falaram, não vou ter duas linhas de tinta, vou ter uma linha só. Então eu vou acertar uma textura que vai funcionar no pincel e vai funcionar no aerógrafo. Eu vou chegar nessa tinta, né? Então eles fizeram uma tinta brush and airbrush, pincel e aerógrafo. Funciona nos dois, funciona mal nos dois. Ela é péssima no pincel e horrível no aerógrafo. Então, assim, é o maior tiro no pé. Foi, tá? Mas o pessoal que me trouxe isso daqui, o pessoal da usina de kits, não tem nada a ver com isso, eles são ótimos. E a K tem coisa boa também. Então, não é. Não estou destruindo a imagem da marca. Essa tinta é ruim, isso aí eu não compro nunca mais, tá? Isso aqui é bom, isso aqui eu gostei, mas também não tenho achado mais no Brasil para comprar. Pelo menos não como eu achava antes. Isso daqui é muito parecido com o Vallejo. E essa série nova aqui, essa formulação nova da Acrylex, ela tem respondido bem. Ela é quase tão boa quanto a Acrylex, na minha opinião, tá? Desculpa se eu estou ofendendo alguém aí. Mas essas Acrylex estão respondendo bem. Elas têm uma falha, né? Que elas não atendem a nossa preguiça de já ter as cores que a gente gosta, né? Então, dá aquela preguicinha, tem que ficar misturando cor toda vez, né? Dá aquela gasturinha de ter que produzir cor, né? Mas, fora isso, a textura delas, Vallejo ainda melhor, mas não é tão melhor assim, né? Não vale a diferença de preço, a não ser pelas cores específicas, né? Ainda bem, né? Tem uma geração nova aí, porque essa geração aqui é detestável. Esses tubinhos aqui, eu não jogo fora, porque eu gastei uns 20 conto em cada cor aí. Tenho dó de jogar fora. É péssimo, péssimo. Então é horrível, né? Eles têm as lacres eu já usei. As lacres são é uma espécie de duco. Elas são boas, as lacres são boas. Tá? Estou com uma automotiva água aqui, que é um espetáculo. Só não é o cão para air, porque é feito de HVLP. Já usou? Já a indústria automotiva, a indústria mesma, a indústria, Fiat do Brasil, a Volkswagen, a Ford, não usam mais thinner. Eles usam essas tintas à base d'água, e algumas linhas ainda usam aquelas tintas termo, aquelas tintas eletrostáticas, né? Tem alguns carros que já são pintados com eletrostáticas, tá? Então essas tintas, elas são boas para fluxo grande, sim, são boas, sim, tá? Para aerógrafo não, porque o aerógrafo já é uma cor delicada. Mas a indústria não usa aerógrafo, né? Quem usa aerógrafo é o artista, é o ilustrador, né? Então, quando você precisa de uma textura muito baixa dessas tintas, que são à base d'água, não funciona. Por quê? Porque é água, né? É base, são esses novos solventes. Às vezes nem é água, são umas resinas diferentes, mas a água não é textura para aerógrafo, né? Então tem lá, regrinha de ouro, Eduardo, não sei se você pegou as aulas teóricas de aerografia, regrinha de ouro do aerógrafo é
aerógrafo usa tinner. Qual é o diluente do aerógrafo? Tinner. O aerógrafo foi feito por tinner. Né? Foi pensado por tinner, para os redutores sintéticos, redutores de tinta óleo lá do século XIX, que era muito parecido com o nosso tinner. O nosso tinner é a oitava geração de um diluente super antigo à base de querosene que se tinha antigamente. Tá? Ah, mas eu uso com tinta que não vai em tinner. Acabei de usar. Acabei de usar um aerógrafo com Vidrex. Tá? Acabei de desrespeitar a regra de ouro. A regra de ouro, ela está lá para orientar a gente, mas dá para burlar ela. Tá? Só que toda vez que você não usa a regra de ouro, toda vez que você usa um outro diluente qualquer, você está dando uma improvisada. Improvisos às vezes dão certo, às vezes dão muito certo, mas você está dando uma improvisada, você está dando uma adaptada na regra de ouro, porque a regra do aerógrafo é tinner. Entra aí um pouquinho de água rasa, dependendo da tinta, mas são esses, igual, o termo igual o Rato usou aí, gostei do termo que ele usou, esses diluentes hot, esses diluentes quentes aí. O aerógrafo é feito para isso. Né? Os primeiros aerógrafos, foram desenvolvidos para usar a tinta nanquim, né? As tintas nanquins lá da antiguidade eram diluídas com querosene, né? Tinha lá as primeiras nanquins sintéticas, né? Então, o aerógrafo ele é pensado para trabalhar com coisas muito diluídas e muito voláteis, né? Porque ele tem que fazer uma cavitação rápida do jato de tinta. E água não cavita tão rápido e com tanta eficiência quanto um solvente, um álcool, alguma coisa assim. Linha Revel Aquacolors com Vidrex? Dá para rever. Todas as tintas base d'água, essas da Gunze Nova aqui, Hobby Colors, Aquos, né? Se bem que essa aqui também vai bem com tinta, né? A nova aqui da Acrison, né? Essas duas aqui da... Também dá para ir no esquema aí do Vidrex com no aerógrafo, o Pled também, elas também funcionam com Pled. Uma tinta que eu não acertei a diluição ainda. Ela é basicamente essas tintas à base de água, mas eu não consegui acertar no aerógrafo, são essas daqui. Essas daqui eu não acertei diluição para aerógrafo ainda. Se alguém acertou, se alguém está conseguindo fazer pintura bacana no aerógrafo com as tampinhas douradas, as metálicas, vem dar um alô pro Chiquito, vem ensinar o Chiquito, porque eu não consegui. Vidrex não funcionou bem aqui. Talvez tentar o outro Vidrex, né? Já que a gente chegou a uma conclusão que há uma diferença de um para o outro, talvez usar o outro Acrylex, ver o que acontece, o outro Vidrex. Mas o Vidrex cristal não funcionou bem e o Pled também não funcionou bem com essas metálicas aqui. Não consegui acertar a textura dela. Essa daqui mostrei na live de hoje, né? Tá pintada aqui com... Tem um pedaço de Acrylex no meu kit. Tá? Sobreviveram ao ano de 2020 para ver o Chiquito usando Acrylex no aerógrafo, não é isso? Ela meio que não seca, e muito pigmento e tem que receber proteção de verniz, fica grudenta. É, grudenta às vezes é bom para outras coisas, é ruim para o toque, mas às vezes para aderir algumas coisas, né? Isso, tá? Eu usei no aerógrafo, não entupi o aerógrafo, eu não consegui dar textura, sabe? Você joga na peça, a tinta não fica, a tinta corre. Mas eu não cheguei a entupir. Ela dissolve com o Vidrex. Ela não aglutina nem nada, mas ela não dá textura. Não consegui. Se alguém tem a fórmula aí para usar tampa dourada aí da Acrylex, compartilha com o Chiquito, que o Chiquito não está sabendo. As tampas verdes vão super bem.
E agora eu comecei os testes com a tampa azul, né? Eles também agora estão com a nova fórmula para as douradas, para as brilhantes. Comecei o teste com a tampa azul. Esse verniz vitral, o verniz que eu ensinei para vocês que substitui o smoke, eles têm duas linhas. Tá? Essa aqui com as tampas amarelas vai bem no thinner. Pega esse thinner que a gente usa com duco, com as tintas do tom, vai nele que ele funciona bem. O outro não, o outro é a base d'água. Então, tenta comprar o vitral tradicional da tampa amarela. Tá? Essa daqui vai bem, no, ela vai muito bem com o pled. Já fiz uns testes dela, elas brilham super bem. Assim, dá até para começar a cogitar a fazer carro com acrilex. Tá quase chegando nesse dia aí. Bom, pessoal, já tem bastante tempo de live aqui, né? Eu estou enrolando bem no começo, mas eu estou entregando bastante live para vocês, né? Então, vocês não podem nem reclamar de mim mais, tá? Ninguém falou se a posição nova da câmera ficou boa, se deu alguma melhoria aí. Vou considerar como um sim, tá? Rolou as três palavras rolaram aí na tela. Então, a partir de agora aí, você já pode procurar a Savit Modelismo lá no WhatsApp que eles têm lá no site deles. Na... Vamos por aqui. Aqui. Savitmodelismo.com.br está na descrição também. Você que anotou as três palavras, você pode ir lá exigir o seu desconto, tá? E se você for padrinho, o Chiquito vai pagar seu frete. Tô tirando do meu bolso, né? Pra tomar 50 pau de prejuízo, a gente toma, não tem problema. Mas é um presente. O Savit está dando presente para vocês, eu estou dando presente para os meus padrinhos, tá? E se virar padrinho na hora também, também a gente aceita, tá bom? Então, rolou as três palavras. Então, já está valendo aí quem colar lá no Savit e pedir aquele organizador ali, queria para mim, né? Pena que eu não anotei as três palavras, senão eu pegava aquele lá para mim. Bateu uma fominha aqui, né? Já são quase 10 horas da noite. A visão já está começando a ficar pesada. Então, aprendemos coisas do tipo... Radiação é calor, mas aprendemos a fazer ferrugem. Vou pôr a foto no Instagram depois para vocês verem que bonitinha que fica essa ferrugem, tá? Um método bem antigo, assim, bem lá nos 90 de fazer ferrugem. Mas funciona bem ainda. Ainda pode ser base para outras coisas. Pode ser base para uso de pigmento, para tintar óleo, né? Então, uma técnica, a gente ainda está nas técnicas básicas, né? Achei que peguei pesado demais com a modulação. Então, passei para uma técnica mais simples aqui de ferrugem, tá bom? A gente vai encerrar. Sabadão, a gente volta aqui para fazer mais coisas, tá? Lembrando, agradecendo sempre os padrinhos do Blog Chiquito. Convidando a todos para serem padrinhos. Lembrando aí que terça que vem tem workshop aí dos padrinhos para modulação de pintura de avião e tudo mais, tá bom? E também quem é padrinho e não assistiu a última aula, a aula está disponível já no mural do Apoia-se, tá? Eu nem editei nem nada, peguei a gravação inteira lá, soltei lá para vocês terem a experiência do que é um workshop do Chiquito. Essa aula também foi um oferecimento da Savit Modelismo, nossa grande parceira aí. Um beijo para o nosso amigo Marcelo, que acompanha sempre as lives. O cara que está sempre com a gente aí, sempre comigo, sempre com o Lúdico. Agradecendo a parceria, a confiança que ele tem no nosso trabalho. Nós também confiamos muito no trabalho dele. Tá? Lembrando aí, savitmodelismo.com.br, desconto para padrinhos. Agradecendo também a Factory Modelismo, tá chegando as coisinhas deles aí, né? Vai ter figura deles nesse kit ainda,
esperando, né? Campina Grande é longe, vem um jumentinho lá devagarzinho para minha caixa, mas chega. Tenho esperança, tenho a fé inabalável na vitória, que eu vou receber a minha caixa com as coisas da Factor e vou mostrar para vocês o espetáculo que é, né? Lembrando aí, o episódio do podcast atual é com o Rodrigo lá da Factory. 15% de desconto para padrinhos lá no factorymodelismo.com.br. Não tem problema, Marcelo, eu pago, não tem problema. É meu presente para padrinho. Está falando aí, o frete vai ficar caro, eu pago, não tem problema. Estou dando de presente para os meus padrinhos. O que mais tem que falar aqui? Não esqueça de se você está interessado de levar o Chiquito aí para a sua vida, ter o Chiquito como seu coach, seu mestre, conselheiro de montagem de kits, estamos lá, disponível. Tem um horário bacana, tem uns horários bons na sopa, né? Mais informação do curso, é só acessar aqui, tem o telefone na descrição do vídeo, está aí na tela, 11 91 04 92 59. Informações, se você quer mandar foto para aparecer na live, se você quer tirar dúvida, se você está com alguma dúvida de kit lá, pode mandar, né? Às vezes a gente dá umas respostas meio monossilábicas, porque está fazendo outra coisa, mas todo mundo ganha uma resposta lá. Pode mandar pergunta para o Chiquito à vontade. Não esqueça de se inscrever no canal, chegou até aqui, deixa seu joinha, deixa seu like aí para ajudar o professor. Compartilha o vídeo, compartilha o vídeo para a turma que para sua turma de Jeep, que anda, a gente não está andando de Jeep, as trilhas estão, tá chovendo, as trilhas estão tudo atoladas. Quem sabe a gente não arruma um modelista aí jipeiro para nós, né? Pessoal da bote, o pessoal do futsal, pessoal do bingo da igreja, não está tendo bingo na igreja. Vamos ensinar essa galera a montar kit, tá? Amanhã de manhã eu volto lá no Instagram, ao vivo, falando um pouco de aerografia, falando de traço de aerografia, a partir ali de umas 10h30, a gente está ao vivo lá no @blogchiquito, nosso Instagram, né? Lives lá todas as segundas e quintas de manhã, tem o @blogchiquito também, pode seguir lá, que sou eu. Ah, tá acabando! Spotify do Chiquito, tem episódio novo, tem episódio liberado com o pessoal da Factory, impressão 3D no plástico-modelismo, se você gosta do assunto, se você está em dúvida, se você está querendo comprar uma impressora, ouve o podcast, está legal. O Rodrigo é um cara muito legal, manja muito do assunto, você talvez tire sua dúvida aí, talvez te dê uma luz nesse fim do túnel. Eu sou super empolgado com impressão 3D, eu acho que vai ser a coisa mais legal do mundo. Kids Game está vindo com episódio novo essa semana também, aguardem. Lembrando sempre, nossas lives são sempre aos sábados às 16 horas e quarta às 19 horas. Então, nós temos aí a nossa próxima live. Será na quarta, no sábado, né? Que nós estamos no dia 17, né? Não, louco. Louco, bicho. Sabadão, dia 20, a gente volta aqui e mexe um pouquinho mais no Panzer 4, tá bom? Também tem a live do professor Lúdico, tá? E já vendeu lá o organizador, viu? Então já tem gente aí aproveitando o super presente da Savit e do blog do Chiquito. Meus amigos, fiquem bem, fiquem em paz. Vou lá bater um rango agora que bateu uma fominha. Depois da vinheta a gente encerra. Até amanhã no Instagram ou até sábado aqui de volta no YouTube e no Facebook. Fiquem bem, fiquem em paz. Se possível, fiquem em casa. A vacina está chegando para todo mundo. Beijo, YouTube. Fui embora. Tchau.